Você que acompanha a Remo TV, seja bem-vindo a este domingão ensolarado. Diferente da noite de sábado, Marquinhos, onde caiu muita água em Belém, tenho a informação de que choveu também muito em Bragança. Hoje não, um dia iluminado e que possa ser assim, dentro de campo, para a gente começar a escrever uma nova história nesse Campeonato Paraense. Marquinhos, nessa temporada 2024, seja bem-vindo a mais uma transmissão. Forte abraço pro G, boa tarde para você, boa tarde, Fenômeno Azul, é isso aí, né? A gente espera um clima melhor, que clareie como está claro o dia hoje aí, a situação para o Clube do Remo, uma equipe que já está classificada para a próxima fase, mas é sempre importante voltar a vencer para entrar com moral na próxima fase. Enfim, o Remo vai ter essa oportunidade hoje, né? Tem algumas novidades na escalação, né, Pugê? Que daqui a pouco a gente vai esmiuçar para vocês aí sobre essa questão. Gostei do esmiuçar. Termo técnico para você entender um pouquinho como vem o Remo para essa partida de logo mais. Entre as mudanças, a principal que a gente pode logo trazer ao torcedor com relação ao comando, Marquinho. Não deu mais para o Catalá, a diretoria optou pela troca, queria que você comentasse esse assunto, claro, que foi
que ganhou o noticiário aí nos últimos dias após o empate contra o São Francisco. Pugê, o que é que acontece? Eu não vou nem falar muito daquilo que o Fenômeno Azul já vinha vendo desde a época do Mangueirão, Bainão e aqui pela Remo TV, né? Um time que não teve uma regularidade, não era um time constante, né? As três linhas oscilavam muito, alguns jogadores infelizmente caíram de produção, né? Enfim, então essas situações tudo o Fenômeno Azul acompanhou. Sim. E viu de perto. E o torcedor, ele entende. Ele entende. Ele tá vendo aquilo no gramado, que a equipe não tá rendendo, a própria Isso. simpatia do técnico catalã não existia com o torcedor, que é o cara que merece a satisfação, a justificativa, enfim. Mas aí eu vou falar aonde, na minha opinião, o catalã ele se arranha com a torcida. Você lembra muito bem quando ele veio para cá, o que foi que ele falou da torcida Fenômeno Azul? E a esposa dele, inclusive, tinha que ficar preocupada. Porque ele tinha se apaixonado pela torcida do Clube do Remo. Então, como é que você é apaixonado pela torcida e você fecha as portas do Bainão para a torcida? Na pré-temporada, o catalã ele teve a oportunidade de abrir o portão para alguns treinamentos. A gente sabe, Pugê, que tem alguns treinamentos que você vai ter que ficar reservado ali para os jogadores se concentrar um pouco mais, ele colocar ali a jogada deles ensaiada, mas tem alguns treinamentos que não vai prejudicar em nada. Né, a equipe para alguma aquele partida. Rachão de sábado, por Exatamente. Exemplo, que é gostoso do torcedor acompanhar. E outra coisa que sempre acontecia quando eu jogava aqui também, alguns treinadores já sabia que a redondeza do Bainão já estava lotado de torcida, mas ele dava ali 25, 30 Sim. minutos de treino e depois liberava para a imprensa para assistir, para acompanhar. Exatamente, exatamente. Eu vou chegar até na imprensa também. Então, começou aí. Teve dois jogos amistosos. O catalã poderia muito bem, dois jogos, Pinheirense e Santa Rosa, ele pegar o Santa Rosa, que é uma equipe que já estaria na elite do futebol paraense, e fazer um amistoso com o público, Sim. cobrando um valor simbólico para a torcida. Então, o que é que acontece? Aqui a gente tem essa cultura, Pugê. Aqui a gente tem essa cultura. E aí ele foi de contra ao que é uma cultura aqui. Tá entendendo? Então, isso aí, querendo ou não, acabou com que a torcida ficasse meio desconfiada dele, porque ele se distanciou da torcida. A torcida para ele só era no dia de jogo. E a gente sabe que a torcida gosta de acompanhar treino para justamente acompanhar, ver como é a filosofia de trabalho, ainda como ele orienta. Ainda mais se tratando de esporte aqui no Pará, onde a gente tem programa de rádio de manhã, programa de televisão 6 horas da manhã, também meia-noite, o cara quer estar acompanhando, sabendo o que acontece com o time dele. E aí vem a imprensa sabendo disso, que vai liberar os portões com 30 minutos depois de um treino, ou então já desde o início do treino, a imprensa vai estar em massa aqui, a torcida vai estar em massa aqui. Então acho que aí o catalã ele começou já a se arranhar com a torcida. Na minha opinião ele foi muito contraditório, porque se você fala que é apaixonado, como é que você quer distância da torcida, como é que você quer fechar os portões do Bainão e de um jogo amistoso que ele poderia muito bem ter aberto ao público do Fenômeno Azul. Pra gente finalizar esse assunto, Ricardo Catalã, troca de comando, demissão e tudo mais, a gente tem no ponto, Marquinhos, uma fala do executivo Sérgio Papelim, que foi quem deu a entrevista após esse jogo contra o São Francisco, terminou empatado aqui no Bainão, exatamente para colocar ao torcedor e passar à imprensa também que a diretoria naquele momento faria a troca e que o Catalã não seria mais técnico do Remo. Coloca pra gente ouvir, daqui a pouco a gente comenta um pouquinho sobre a declaração do Sérgio Papelim. O pior momento que para mim no futebol é esse, né? Quando nós temos que interromper um trabalho. Mas depois do jogo já fui comunicado pela diretoria, né? Pelo presidente, os vice, que não tinha mais condição de continuar com o trabalho do Ricardo Catalã. Que os resultados, infelizmente, não estavam acontecendo e essa mudança se tornou assim, seguramos até onde achávamos que devia, pela pessoa que ele é, pelo trabalho que ele vai, porque criaram uma imagem que realmente não é uma imagem, é um bom profissional, uma pessoa séria, um cara direito, um cara trabalhador, entendeu? Mas, infelizmente, um clube grande como o Remo, quando você tem que, não pode se omitir, entendeu? Você tem que tomar as decisões que tem que tomar. Futebol para mim é como se fosse um espetáculo. Você tem que vencer, mas vencer e convencer, né? E jogar bons jogos para que a torcida sempre esteja satisfeita. Tá aí a participação, o esclarecimento do executivo Sérgio Papelim, colocando de que naquele momento, a partir daquele momento, o catalã não seria. Eu achei até bem sensata, né, a fala do Papelim, e eu acredito que nesse final aí ele deixa também uma cobrança para os atletas.
para eles entenderem que também não é só o trabalho de uma comissão técnica, mas de que esse grupo precisa render e pode render um pouco mais, Marquinho. Ou seja, ele dividiu as responsabilidades, né, Pugê? Não jogou tudo só para o treinador. Isso. Até porque a gente sabe muito bem, né, o atleta sabe disso, que tem algumas decisões em campo que o treinador não controla. Sim. Que aí é dos atletas dentro de campo. Enfim, então o Papilim foi, né, comunicou à torcida que ele estaria demitido logo depois daquele empate, que querendo ou não foi com gosto de derrota. Sim. Aquele empate, você ainda saía atrás da equipe do São Francisco, enfim. Então... E com todo respeito ao adversário, Marquinho, mas pela tradição que o Remo tem, era um jogo à noite no Baenão, onde a gente sabe das dificuldades do torcedor chegar com chuva, inclusive, aí você, uma equipe que está lutando contra o rebaixamento, está fazendo uma campanha irregular, aí você não conseguir ganhar dentro de casa, apesar das inúmeras tentativas, a gente viu que o time estava brigando, ó, a gente tem imagens, inclusive, dos melhores momentos do jogo, Marquinho, e justiça seja feita, né? O Remo foi um time que propôs, se mandou para o ataque, né? Eu acho que o São Francisco teve mais duas oportunidades no jogo, Ribamar foi alimentado, foi abastecido, mas ainda não saiu esse gol tão esperado. Sim, a gente realmente viu o Remo criando algumas oportunidades, mas não com uma equipe assim bem organizada, né, Pugê? Muitas situações assim eram convicções mesmo dos jogadores, mas a gente não via algo assim muito bem organizado. O Remo explorou bastante as jogadas pelas laterais, de cruzamento para o Ribamar, como você falou, recebeu muitas bolas, não conseguiu, acho que essa ansiedade dele querer fazer o primeiro atrapalha, gol. Atrapalha, né, Marquinhos? Acaba atrapalhando, tem jogador que não consegue absorver isso aí, entendeu? E aí não consegue concentrar, focar. Mas você acha que o Ribamar pode ser diferente disso que ele apresentou nas oportunidades em que teve em campo como titular do Remo? Dá para ele, de fato, ser aquele homem-gol que a torcida e para a função que ele foi contratado? Acredito que sim, né, Pugê? Vem uma mudança de comando técnico aí, né? Então tem alguns jogadores que crescem com essa mudança no comando técnico, às vezes algum jogador que não tá sendo aproveitado, que está sendo pouco aproveitado, ou que está, né, com a sua confiança lá embaixo, chega um treinador e ele consegue, porque isso é uma das coisas também que esse treinador, quando chegar, ele vai ter, né, esse trabalho, né? Sim. Os problemas vai estar na mesa dele e aí ele vai ter que encontrar a solução, e uma delas é essa, é levantar, né, o emocional dos jogadores, a confiança, a segurança desses atletas para cada um render, né? E aí organizar um pouco mais a equipe, entendeu? Os setores, para justamente o Remo ter um time equilibrado e buscar essa regularidade dentro da competição. E só voltando rapidinho para a entrevista do Papelinho, certo. Ou seja, ali ele já está dizendo praticamente como é o perfil do treinador. Né? Cada um tem o seu perfil, mas aqui tem que ser um treinador mais vibrante. Sim. Aquela declaração do Catalá também, depois da vitória diante da equipe do Tapajós, foi Tapajós? Foi do Tapajós, foi. Foi do Tapajós, né? Pois é, que ele não vai fazer média com a torcida. Sim, que ele não vai fazer pagava média, ninguém pra imprensa, pra falar bem dele e tal, aquilo outro. Não, não é isso, entendeu? Mas é aquela questão, ele poderia já ter feito isso desde a pré-temporada, né? Ter trazido a torcida pra ele, entendeu? Ter aberto um jogo amistoso pra torcida, enfim. E aí, o que acontece? É um treinador com mais vibração, com mais pulso, um treinador que os jogadores corram por ele, né? Corram por porque ele. Isso é importante no futebol, né, Marcos? Você sabe que é importante, então chegou ao limite, por quê? Porque você perde pra uma equipe modesta na Copa do Brasil, onde você é desclassificado e tem um prejuízo milionário. Tem um peso financeiro. Aí você vem pro Campeonato Paraense, né? Aí você perde pro São Francisco, que é uma outra equipe modesta, que joga fora de Santarém, né? Uma equipe aí que a gente sabe que é limitada em termos de número de jogadores e tecnicamente também. Aí foi a gota d'água, por isso que ele acabou sendo demitido. Então a gente espera que venha um perfil diferente, um perfil que, tipo assim, se enquadre à cultura. Ao que é o Remo. Ao que é o Remo, né? Porque não seria o Catalá que ia mudar com aquela oratória dele, com aquele discurso dele, a torcida. Teve algo que eu não gostei de uma das falas do Catalá, e a gente pode expor isso aqui, mas sem também denegrir o profissional e tudo mais, porque a gente sabe o quanto que ele era dedicado, mas quando ele falou que ninguém trabalhava mais aqui no Baenão do que ele. Né? Eu acho que todo no futebol, meu amigo, se você puxar para si só a responsabilidade, as peças não vão se encaixar, Marquinhos. A gente tem que valorizar desde o porteiro que recebe a gente ali, isso, a tia da Copa, a tia que lava a roupa, os uniformes do pessoal, ou seja, tem que todo mundo falar a mesma língua, e a gente espera que a partir de agora a gente consiga colocar aí esse trem no trilho e a gente possa ter dias melhores. Aí tá todo mundo se perguntando, quem será o novo treinador do Remo? Você tem alguma aposta, você que acompanha aqui na rede social, que tem de palpite? Verdade. O que a gente pode falar oficialmente para o torcedor do Remo é que a diretoria, assim que
houve a decisão da troca do comando, até em respeito ao profissional, o Catalá, o Remo não tinha conversado com nenhum outro treinador, tá? Isso fique bem claro. Então, a partir do momento que o Remo decidiu trocar, aí sim, os contatos estão sendo feitos. Como é uma decisão que a gente tem que minimizar todos, assim, qualquer possibilidade de erro, Marquinhos. Já ia falar isso. Você tem que ter muito cuidado na escolha desse profissional, questão de contrato, valores, para que o Remo possa estar acertando, definindo e anunciando para o nosso torcedor. É isso, aquilo que eu falei até, né? Eu venho falando, né, Pugê? A gente não está aqui para indicar nomes, a gente está aqui para mostrar qual o perfil adequado para vir trabalhar aqui, né? Para justamente ser um cara que entenda a cultura do clube, a cultura da torcida. Então, o perfil é esse. Um treinador que chega aqui, de vez em quando abre o treino aqui para a torcida, tá entendendo? Enfim, chama a torcida e não só no dia de jogo, porque realmente foi por aí que o Catalá acabou se perdendo. Então, a gente espera que seja também esse treinador de pulso, né? Um treinador vibrante, né? Um treinador que realmente coloque ordem na casa, entendeu? Não só na parte externa, mas na parte interna também do clube. Olha, a gente tem no ponto agora a fala de um dos destaques do Remo nesse início de temporada, que é o Felipinho, o garoto que veio da base e com o Catalá virou o titular desse time. E ele fala exatamente sobre as dificuldades de atuar em Bragança contra um Bragantino num gramado que a gente sabe que tem lá seus poréns, né? E ele fala exatamente sobre esse desafio de hoje à tarde, logo mais, lá no estádio Diogão. Roda o Felipinho. O jogo lá em Bragança vai ser um jogo difícil, até pelo gramado, é um gramado diferente daqui do Baianão, não é um gramado tão bom, mas acredito que o grupo tá unido e tá bem, o elenco tá fechado para que a gente possa fazer um bom resultado em Bragança. A tranquilidade volte aos corredores do Baianão, porque o grupo precisa trabalhar já para receber esse novo profissional que vai chegar e o Remo dá continuidade aí aos seus objetivos, Marquinhos. Sem dúvida, a gente sabe, né, Pugê, que é ruim a questão do gramado lá no Diogão, né, lá em Bragança e tudo. Tem a questão do vento também, tem um lado que venta muito, então você às vezes... Agora tem isso, é? Tem até isso, porque lá, na hora de você bater a bola, de botar isso, então você tem que saber... Cruzamento, né? Exatamente, tanto a favor como contra, você tem que ter essa precisão ali, então não é fácil, não é só a questão do gramado não, tem a questão também do vento lá, entendeu, que é muito forte. Então o Remo vai ter que se adaptar o mais rápido possível, né, às vezes não dá muito para jogar por baixo, dependendo do gramado, dependendo do posicionamento do adversário, você tem que fazer ligações diretas, mas ligações diretas, né, trabalhadas, conscientes, para justamente você conseguir pular etapas, porque às vezes, dependendo do setor do gramado, não tem como você ir nesse toque costurado, entendeu? Nesse jogo apoiado, então é algo que o Remo vai ter que se adaptar ao gramado e aí mudar, né, manter uma estratégia. O Aguinaldo com o Mariozinho, né, já tiveram muita experiência nesse sentido aí em tudo, e eu tenho certeza que eles vão passar todo esse conhecimento para ter uma estratégia, um modelo de jogo para conseguir essa vitória lá em Bragança. Rapaz, e olha que belíssimas imagens nós estamos acompanhando, elas foram feitas pelo nosso cinegrafista, fotógrafo, barra um pouquinho de tudo, que é o Luiz Carlos, drone do Leão sobrevoando a cidade. Esse é o Rio Caeté, que banha ali a cidade. Tem a Igreja Matriz, onde acontece todas as festividades de São Benedito. Você já teve a oportunidade, Marquinho, de jogar lá em Bragança, já, de respirar um pouquinho do clima? Olha aí, essa é a igreja principal, a Igreja Matriz. Inclusive, o Aguinaldo, de repente, pode, se der para... A gente foi campeão, em 2004, quando a gente foi campeão 100% com ele, no comando técnico, a gente foi campeão do primeiro turno, né? Essa época tinha a questão do primeiro e segundo turno. Né? Então a gente foi campeão do primeiro turno em cima do Bragantino lá em Bragança. Lá no estádio Diogão, o estádio que tem o nome mais bonito entre todos do futebol paraense. O Diogão. Agora me dá imagens aí da escalação, porque já saiu, ele falou no Aguinaldo. Aguinaldo e Mariozinho, que fazem parte da comissão técnica permanente do clube, eles receberam os jogadores no trabalho de reapresentação e definiram também aí os 11 atletas que vão iniciar a partida contra o Tubarão logo mais. Marquinho, vamos começar pelo sistema defensivo. Marcelo Rangel mantido, Vidal na lateral direita, o Thales que tinha começado, né, o último jogo, então essa já é uma novidade. A segunda, a estreia do Bruno Bispo, um dos zagueiros da equipe azulina, ao lado do Ícaro, que permanece, e na esquerda o Raimar, que ganha a posição aí também nesse sistema defensivo. Exatamente, né? Eu quero destacar aí o Bruno Bispo, né? Porque todos aí, Marcelo, Vidal, a gente, Ícaro, já viu, né? Todo mundo já viu, você já viu. Agora é um jogador a ser observado aí, o Bruno Bispo, que ganha uma oportunidade nesse elenco que é muito competitivo internamente, então é sempre importante você aproveitar essa oportunidade para você justamente já começar, né, a colocar uma dúvida, ver que realmente você pode brigar pela posição. Aí no setor de meio de campo, um nome que a torcida sempre pede bastante, que é do Paulinho Curuá, que vai fazer aquela proteção ali
da zaga, ao lado do Pavani e um pouquinho mais avançado o Jaderson. O que dá pra gente comentar aí, Marquinhos? Isso, né? O Paulinho Curuá fazendo essa função, né? Um jogador que joga tanto de primeiro como segundo homem do meio de campo, mas dessa ele vai ser tipo ali o primeiro homem, né? Aquele jogador da pré-construção, tem qualidade para isso, entendeu? Só precisa entrar mais ligado, só precisa, sabe, colocar um pouco mais de velocidade para justamente você, né, ir se incorporando, ir pegando confiança e passando essa confiança também para quem vai chegar, para quem tá ali na frente do comando. Isso aconteceu com o próprio Curuá, quando ele teve outras oportunidades, com outros treinadores que passaram pelo Baianão, porque o Curuá, desde que ele chegou, ele era aquele atleta que entrava no segundo tempo para dar uma oxigenada ali no sistema de marcação. Só que quando ele engrenava legal e pegava esse ritmo de jogo, ele virava titular, né, Marquinhos? Aí vinha uma suspensão, vinha um machucado que acabava saindo do time, aí pra ele voltar de novo, mas eu acho que se ele tiver sequência, ele vai poder ajudar bastante, e é um volante que gosta de chegar lá na frente. Com certeza. Arrisca, tem presença de área pelo porte físico também. Exatamente. É um jogador que não foge muito assim, vamos dizer, como você falou nessa questão dele aparecer como elemento de surpresa, de pisar na área, ou até próprio o Henrique, né? Uhum. O Henrique não joga, ele que vai fazer essa função do Henrique, mas ele também tem, ele não fica preso ali, não fica limitado só ali, entendeu? Sendo aquele jogador pré-construtor, ele também aparece como elemento de surpresa lá na frente, e aí Pavani ganhando mais uma oportunidade, o Jaderson, que já é um jogador que, na minha opinião, né, desse trio no meio de campo, é o jogador que vem mantendo a titularidade, que vem jogando para realmente ser mantido como titular, e aí essa trinca do meio de campo. A gente espera que o Pavani possa ser esse jogador mais participativo e mais criativo para abastecer o ataque do Clube do Remo. Para fechar a escalação aí do Leão, a gente vai para o ataque, que é o Kelvin ganhando uma oportunidade de ser titular. Por um lado, o Marco Antônio caindo pelo outro e o Ribamar continua como referência. A gente bateu a escalação aí a nossa produção vai botar no ponto agora as imagens de treino enquanto o Marquinho comenta sobre esse sistema ofensivo aí, Marquinho. Isso, desse trio aí o destaque é o Kelvin, né, que é um jogador que vinha entrando só no decorrer da partida e, querendo ou não, todo jogador, né, Pugê, ele quer, né, uma oportunidade de entrar jogando. Então é mais um jogador que ganha essa oportunidade de entrar jogando, de ser testado desde o início da partida, e aí a gente espera que ele possa ser aquele jogador dentro dessa função, que é um jogador extremo, um jogador de profundidade, né, com habilidade, velocidade, para justamente ou atacar por dentro ou pelo fundo para abastecer aí tanto o Ribamar, Marco Antônio, Pavani, Paulinho Curuá, que também gosta de se apresentar dentro da área, enfim. Então é um jogador que ganha essa oportunidade e vamos observá-lo também. E Marquinhos, aí eu te pergunto, o que é que muda para o jogador, na cabeça dele, quando ele sabe que ele vai ser titular? Porque tem aquele jogador que quando ele já ciente da escalação, ele vai dormir e pensa assim, poxa, amanhã eu vou entrar e posso mudar a partida, quem sabe um gol faltando 5 minutinhos no final. E quando ele entra de titular, o que é que muda, né, assim, no querer do atleta, assim, no psicológico, no sentimento de fazer logo desde o começo? É aquilo, né, Pugê? O jogador, ele sabe que a competitividade dentro do elenco ela é muito forte, né? Ela é muito grande. Então, querendo ou não, o Campeonato Paraense é um torneio, né? É um campeonato muito curto. Então, você quer jogar, você quer, sabe, ajudar a equipe dentro de campo também jogando, ou como titular, ou entrando no decorrer da partida. Mas é importante sobre o que você coloca do time, porque dependendo do desempenho e do resultado, positivamente, é algo que se o Remo conseguir um treinador até antes do próximo jogo, o treinador vai chegar, opa, eu vou manter esse time aí, sim, né? Esse time aí realmente deu uma resposta positiva, vou manter para aí sim a observar e aí já começar a mexer nas peças e tudo, e a colocar a filosofia, o modelo dele de jogo e a estratégia dele de jogo. Aí, por falar em... Olha aí essa imagem que nós estamos agora, Marquinhos, casou certinho com o que tu estavas falando, sim, dos homens que estão dando as ordens agora aqui pelo Baianão. Aguinaldo de Jesus, seu boneco, dispensa apresentações. Esse é o Rafael, nosso preparador físico também, que faz parte da comissão técnica permanente. Inclusive, estudei com ele na época de ensino médio e fundamental também era... Só que ele era um ano abaixo, né? Mas era, sempre gostou muito de esporte, militando nessa área aí da educação física agora. Mas, Marquinhos, eu queria falar, você já teve a oportunidade, inclusive, de ser atleta do Aguinaldo, seu boneco. O que é que vai, assim, e hoje, um detalhe, tá, torcedor? Na beira do gramado, até pelo que foi passado aqui pela assessoria de imprensa, pela Samara que tá lá, quem vai ficar ali é o Máriozinho, na figura de técnico, e o Aguinaldo como auxiliar. Mas a gente sabe que os dois vão somar, né, se tratando de experiência, de filosofia de trabalho, de vestiário, que eu acho que o Aguinaldo ele vai mexer muito com esses jogadores. De entender o Campeonato Paraense. E que ele conhece como ninguém, como o que ninguém é o Remo. Exatamente, né? Então o Aguinaldo aí com o Máriozinho. Cara, impressionante a pré-eleição do Aguinaldo. Tem que ver a pré-eleição do Aguinaldo. E olha que, né? E algumas palavras, às vezes ele se engata, porque ele tem um sotaque ainda pode, né? Mas, rapaz, se tratando de motivação... Rapaz, eu me lembro uma dele que ele falava assim, ó...
No início do jogo, ele tem... Eu quero escutar o estralo. Primeira dividida, eu quero escutar o estralo, entendeu? Ele fala assim, lá do banco. Então, e ele tem uma outra que ele fala assim, ó, mas antes chora a mãe deles do que a minha. Do que a minha, exatamente. Tá entendendo? O Agnaldo, ele sabe também mexer com o emocional, ele sabe mexer, né, com a família do jogador, para que o jogador corra pela família, né, pelo conforto, pela oportunidade de estar vestindo uma grande camisa como essa de massa. O que ele fez quando ele chegou aqui, todo mundo sabe que o Agnaldo é sergipano, né? Sim. Veio do Sport Recife para o Clube do Remo. Enfim, então ele ama esse clube, né? Isso aí é todo mundo sabe disso, então ele se entrega mesmo. E aí ele acaba passando isso para o atleta, ele acaba realmente mexendo com o emocional do jogador, para aquele pro jogador ele dá sempre aquele algo a mais, porque jogar em Remo, jogar em time de massa e de torcida, como é do Fenômeno Azul, não dá para você só fazer o simples, não dá para você só fazer o básico. Você tem que sempre fazer esse algo a mais. Isso aí, ele cobra não só no treino, não só numa pré-eleção, mas na hora do jogo também, que é pro jogador não baixar a guarda. E por falar em jogo, faltam 30 minutinhos para a bola rolar lá em Bragança, enquanto você confere imagens aí do último treinamento do Remo antes da viagem. Você vai acompanhando a movimentação, na imagem aí aparecendo o Raimar. E eu queria destacar para você que está assistindo a gente na Remo TV, só lembrando, na verdade, porque o torcedor já está acostumado, os números têm sido expressivos, maravilhosos. Diz aí, Marquinhos. Não, Canu, que eu tava vendo ali. Canu é um dos jogadores também que a torcida tá começando a cobrar, a pedir, entendeu? Uma oportunidade, é isso. E falar em pedido, eu peço para você, tá compartilhando aí o nosso link, tá? Vai mandando em todos os grupos aí, seja da família, seja de torcida que você participe, pra gente fazer essa transmissão cada vez mais forte aqui da Remo TV. Deixa eu dar uma moral para quem nos assiste aqui, Marquinho. Tem um torcedor que mandou uma mensagem interessante aqui, ó. O Vandilson Rosas dizendo pro Gé, você foi muito feliz de frisar que todos, independente da profissão, do cargo, todos são muito importantes para o clube. Parabéns aí para a Remo TV. O Davi Mota dizendo, Marquinho, faz um curso de técnico, daí se candidata para ser o responsável pelo Leão. Raça não vai faltar. Tá aí a valorização do que verdade, você... Na verdade, eu já tô até fazendo, né, Pugê? Mas eu tô fazendo... Em primeira mão, Marquinho... Não, pode... você me acompanha, sim, você... Sim, a gente tava até conversando em off aqui, né, que independente de qualquer coisa, é importante. Porque o curso para treinador também, ele dá esse conhecimento, né, a questão do linguajar, a forma dos treinadores, como é que treina hoje em dia, que nem eu falei pro Pugê. Eu poderia muito bem ser soberbo e falar assim, eu vou olhar treino, porque eu gosto, sim, de olhar treino, mas hoje em dia está muito reservada essa questão de olhar treino, entendeu? Então, você fazendo um curso desse aí, você entende como é que os treinadores dessa nova geração e esses jogadores da nova geração estão treinando, né? Como é que está sendo hoje em dia a pré-eleção deles, enfim, né? Você tem que fazer esses cursos. Então, a gente já está fazendo para quem sabe, né? Porque a gente nunca sabe do amanhã, né? O futuro a Deus pertence, para pelo menos quando pintar uma oportunidade, a gente está preparado para exercer qualquer função dentro do futebol. Mas, a princípio, é mais para me potencializar como comentarista. Olha só, valorizando a galera que está com a gente aqui, o Josiel, dizendo hoje vamos almoçar esse peixe, no caso, tubarão, né? Você já comeu tubarão, Marquinhos? Não, né? Não. Só o cação, né? O cação que é parecido. Que é parecido, meu pai gosta muito, tá assistindo a gente. E aí, daquela região bragantina, se tiver imagem de novo da cidade de Bragança, do nosso drone sobrevoando, ali o que não falta são iguarias. A melhor farinha, então. Deus o livre. Aí você vai pra praia de Juruteu, tem aquele caranguejo gostoso. Ó, galera do Leão. Ah, por falar, aproveitando essa imagem aí, quase todos os ingressos vendidos lá no estádio de Jogão. Se a gente vai ter uma festa na arquibancada, mas não pense que é só torcedor do Bragantino, não. Claro, maior número pelo fato de ser o time da cidade. Mas o que tem de azulino, o que tem de remista na cidade de Bragança, isso eu te digo porque já fiz diversos jogos lá e são muitos, muitos os torcedores do Leão. E falando nisso, em torcida, né, em torcida local e tal do Clube do Remo, quero mandar um grande abraço. Essa torcida já deve estar lá dentro do Diogão, que são os Leões do Caeté. Os Leões do Caeté, tá todo mundo lá, Zé Augusto, Coronel Viana, o Ged, enfim, é uma galera aí que realmente ama esse clube. Quando joga em Bragança, aí que realmente eles vão com tudo para torcer para o seu clube de coração. Olha o Fernando Aguiar dizendo, para cima, meu Leão. Tem a Rosana também, hoje tem vitória do Leão. Pô, já tá um pouquinho com a voz rouca, Marquinho, mas deixa eu até justificar para o nosso telespectador, torcedor, é que hoje meu filho, inclusive pelo Remo, esteve em ação, categoria sub-14, e eles ganharam o que eles chamam hoje de shootout, que não é mais pênalti. Se terminar empatado no futset, né, que é no society, aí você tem 5 segundos para finalizar. Meu filho é goleiro, pegou 2, aí tu já viu, coração de pai, na beira do alambrado. Goleiro, poxa. Goleiro ainda. Caramba, que posição pra sofrer, meu amigo. Mas tem que ter um goleiro. Tem que ter. E a história dele foi interessante. Mas tomara que ele não puxe pra tua altura, né? Mas ele já é mais alto. Puxou pra mãe, no caso, que ele já é mais alto. Tem pelo menos um palmo a mais e já tá, inclusive, nesse trabalho aí, junto com a equipe da categoria de base do Remo, já
iniciaram lá no CT, né, com o Bira, já vem tendo um acompanhamento também, já convidou ele para treinar no Sub-17. Quem sabe no futuro não esteja aí representando a camisa do time profissional. Como foi que tu subiu pro profissional, Marquinhos? Foi na Tuna, foi? Na Tuna. A minha base foi lá e... Não, na verdade, a minha base foi na Tuna e profissionalmente no Sport Belém. Aí o primeiro ano meu como profissional, eu já fui revelação e aí eu fui para um outro time. Uhum. O primeiro time foi lá do outro lado do Almirante Barroso. Você vê como o futebol de reserva, né? É. Algumas surpresas. E assim, os caminhos estão aí para ser seguidos sempre da melhor maneira possível. Mas é normal, né, Pugê? Muitos jogadores passaram lá, passaram aqui, passaram lá. Então faz parte. A gente é profissional, né, Pugê? Então quando você entra para esse rumo aí, né, para essa profissão, você tem que ser muito profissional e ir para onde querem que você esteja, né? É isso. E olha, para você que está assistindo a gente, bora fazer o bolão, como a gente sempre faz aqui. Vai mandando nos comentários, além de dizer de onde você está assistindo, mas não vale mentira, o cara manda que ele está assistindo lá na Transilvânia, lá em Bangkok. Aí a gente sabe que é mentira, né? A não ser que você queira que a gente leia a sua mentira aqui, a gente vai filtrando as melhores, as mais engraçadas, pelo menos. Teve uma no jogo passado, o cara falou assim, tô suspeitando que a minha esposa está me traindo. Aí que ele pegou o carro... Foi lá, confirmou a traição, mas o cara tava com a camisa do Remo. Acabou que ficaram os três assistindo. Rapaz, o torcedor, ele tem uma criatividade para mandar a participação pra gente aqui. É interessante. Ó, Pugé, dá uma aula de entrevista com a galera do Leão aí. A gente tem feito um podcast, inclusive o Reicast, que você pode estar assistindo aí. A gente já bateu um papo com o Jaderson, com o Raimar, já fizemos também Camilo. Com o Camilo. Tá tudo disponível aí na Remo TV para que você possa estar conferindo um pouquinho, sabendo um pouquinho mais. São histórias até interessantes que de bastidores, né, que o jogador ele conta para a torcida um pouquinho da sua trajetória lá no começo, isso. As dificuldades que se enfrenta quando o cara dorme embaixo de arquibancada. Ah, no estádio, né? Tudo isso e muito mais. O cara quer comer aquela pizza e tudo, aí só tem sopa. A pessoa sopa pra te fazer um físico no outro dia de manhã. Na sequência, não tem condições, cara. Pai. Ó, me dá imagens de novo aí do último trabalho do Remy Belém. Tinha um clube que eu joguei que só era suco de caju, sabe? Só suco de caju. Aí teve o Marajó, que até passou aqui pelo Remo Marajó, um atacante que é de Soura, e o Marajó falou assim mesmo. E aí o suco hoje, aí o supervisor é de caju. Vem cá. Vou te falar uma coisa, a gente vai ser campeão aqui. Quando a gente for campeão aqui, eu vou mandar derrubar esse pé de caju. ninguém aguentava mais suco de caju. Cara, são as histórias do futebol. Tem aí a lenda do frango também, né? Porque o clube ele utiliza muito, até por conta da questão de proteína, né? Ser algo mais não calórico, para que os atletas possam estar rendendo. Coisas leves. Eu queria falar de novo daquela escalação do Remo, mas deixar claro aqui para o torcedor, até para que ele saiba... Nessa modificação e escolha de algumas outras peças, passa também pelo pensamento já na próxima fase, porque jogadores estavam com dois cartões amarelos, pelo menos 6 atletas, se não estiver enganado. Então, por isso, alguns inclusive estão no banco e outros não foram relacionados para ter o cuidado, porque os cartões eles só vão zerar na próxima fase. Exatamente. Né? Então, se ele pegasse o terceiro hoje, ele teria que cumprir no primeiro já jogo. Ficar já ficar fora do primeiro, né? Do primeiro jogo. Realmente, isso aí são algumas cautelas, né? Alguns cuidados que é importante, faz parte, né, gente, do futebol, para justamente quando chegar nessa outra fase, tá todo mundo ali à disposição, né? Todo mundo à disposição para aí sim você ir com força máxima para o próximo confronto. Mas é aquilo, para você ser campeão, você precisa ter um elenco, né? Então, esses jogadores que estão entrando tem que aproveitar a oportunidade para ganhar essa minutagem, para ficar de igual para igual em termos de ritmo de jogo com seus companheiros, para justamente, né, o Remo ter esse time equilibrado, para justamente quando eu sair, ser substituído, eu tiver que trocar, o time não perder, né, nessa parte física, nessa parte técnica e nem na parte tática. E Marquinho, enquanto a gente está acompanhando imagens aí do último jogo, bora falar aqui para o torcedor, os atletas que estão aí à disposição como reservas, a gente tem o Léo Lang para o gol, goleiro. Né, o Junilson, Renier, o Daniel e o Renato Alves, que são jogadores com características mais de defesa, né, de marcação. Aí nós temos o Camilo, que está relacionado, Matheus Anjos, que entrou bem, Marquinhos. Você gostou do Matheus Anjos quando entrou contra o São Francisco? Um jogador de muita mobilidade, um jogador que não prende muita bola, né? Um jogador que antes da bola chegar, ele já sabe as opções do que ele tem que fazer. Então acredito que mais ritmo de jogo e mais entrosamento com essa galera aí tem como, com certeza, ele produzir cada vez mais. Olha quem voltou aqui a ser relacionado, Ronald, o garoto Ronald. O torcedor sempre pede, lembra do nome dele. Aí tem o Echaporã também. O Felipinho, que hoje está no banco, é uma dessas trocas aí promovidas pela comissão técnica. E o Canu, que você citou ainda há pouco, que pode ser uma peça
é bem aproveitada, né? O Canu, acredito que tem grande chance de entrar nessa partida hoje, né? Jogador que joga na função do Ribamar. Mas, de repente, o Ribamar também ele pode ser usado pela beirada, viu, Pugê? O Ribamar ele tem força física para isso. Teve alguns treinadores... Ele tem uma arrancada muito boa. Exatamente. Ainda há pouco passou uma imagem onde ele dispara, eu acho, inclusive até antes do meio de campo, ele sai muito atrás do marcador dele, mas chega praticamente junto. Eu acredito, até na transmissão eu falei, que se tivesse mais uns 5 metros para a corrida, ele chegava na frente do marcador, do adversário. Exatamente. Então é algo que de repente você, né, não precisa nem trocar uma peça, né? Às vezes você só precisa mudar a peça dentro da partida para de repente você conseguir melhorar esse seu poder ofensivo. Mas o Canu está aí, muitos torcedores também, assim como você falou do Ronald, também estão lembrando do Canu, que de repente estão pedindo, ainda mais depois de muitas oportunidades que o Ribamar perdeu naquela partida, aí que começaram a lembrar do Canu, mas é isso, tem mais um jogo hoje e aí o Ribamar tem tudo para de repente reverter, né, aquele desgosto perdido que ele teve no jogo passado diante da equipe do São Francisco. E Marquinho, agora eu queria comentar contigo um pouco sobre o adversário, os cuidados que a gente precisa ter diante de um Bragantino que também não faz um campeonato paraense da forma com que se esperava, até pela tradição que tem o Bragantino. Teve troca de comando recentemente, o Rogerinho não conseguiu se acertar por lá. Quais os cuidados que a gente precisa ter com esse Tubarão, Marquinho? É uma equipe que vai buscar o resultado, né, Pugê? Joga dentro de casa, precisa dessa vitória. Foi uma equipe que até que começou bem o campeonato paraense, mas aí teve uma sequência, né, de empate, de derrotas, que deixa o time nessa situação. Mas é mais uma oportunidade que a gente tem dentro do campeonato, joga dentro de casa, diante da torcida, conhece a questão do gramado, a questão do vento, né, Pugê? E é uma equipe que vai dar muito trabalho, vai ser uma equipe muito competitiva, né? Marquinhos Taíra, que assumiu no lugar do Rogerinho. No ano retrasado, quando o Rogerinho também sai do Bragantino, que o Marquinhos assume, dá uma guinada à equipe do Bragantino, mas enfim, o Remo também está precisando dessa vitória, está precisando melhorar mais ainda o seu ambiente, né? Que com certeza já deu uma aliviada, porque para o torcedor ele queria isso, né, Pugê? A questão do Catalá fora do comando técnico do clube do Remo, então isso aí já dá um alívio para a torcida. Tem o Aguinaldo e o Maruzinho, então a gente espera aí que os jogadores unidos, né, junto com esse novo pensamento daqui para frente, a gente possa conseguir um grande jogo lá e essa vitória, que dá muita moral para ir para a próxima fase. E desse time do Bragantino, a gente precisa ter um sinal de alerta ligado com relação a um jogador que é o Gileardi, atacante que está brigando pela artilharia, inclusive, do campeonato, já mostrou que sabe fazer gol, inclusive em uma das partidas que eu pude acompanhar, que foi inclusive contra o nosso maior rival, que foi lá no estádio da Curuzu. Ali era para ele ter se consagrado. Ali para ele ser a capa de jornal de todos, né? Três, e foram na sequência. É para ele estar disparado na artilharia. Né? E assim, então, mas é um jogador que tem 5 gols marcados, é um cara que merece atenção, ele tem a presença de área, mas também tem velocidade, porque é um cara que flutua muito, né, pelos espaços vazios. Perfeito. O Gileardi é um jogador, né, que joga no limite da linha da zaga. É um jogador que gosta de receber essa bola também para usar sua velocidade, para usar sua força, entendeu? É também, tem essa presença de área, então é um jogador que realmente é muito interessante, incomoda muito. Não é um jogador que fica ali paradinho, aceitando a marcação, vai dar trabalho e tudo. Então vamos ver esse setor defensivo do Clube do Remo, para ficar bem atento com esse atleta, que realmente o time ele joga muito em função dele. Ele me chamou atenção, não só nesse jogo, mas eu vi um jogo anterior, e que foi num clássico também contra a Tuna. Sim. Que ele que faz os dois gols, né? O Bragantino sai na frente, faz 2-0, a Tuna busca um empate dentro do Souza. Então é um jogador que realmente tem muita força, presença de área, e é um jogador que joga ali, ele joga no limite da linha ali, ele sabe muito bem se posicionar para justamente tentar ganhar na corrida do seu zagueiro. Eu recebi aqui a escalação, eu não vou ficar devendo o nome do lateral direito, que é o apelido, na verdade, mas o Bragantino vem assim, olha, com o Henrique no gol, o José, que aqui na minha escalação, Marquinhos, me ajuda aqui, é Cascudo, como é que tá? Raçudo. Raçudo. Isso. Por esse apelido aí a gente já pode imaginar. Imagina um duelo desse na direita, pensou. Coração de Leão e o Raçudo. Aí tem na defesa o Matheus Lopes, ao lado do Rafael. E na esquerda, aqui na esquerda, Bessinha, se tu tiver por aí, é o Vanilson Taperaçu, porque ele tá aqui embaixo na minha escalação. Né? Aí tem o Tisson, que é conhecido como Bala, o Gulli. Aí a gente já falou do Gileardi, que é o atacante, mas olha esse nome também, é interessante, bem conhecido do torcedor azulino, que é o Ed Kleber. Né? E para fechar a onzena tem o Charles também, mas o Ed Kleber é um cara que já mostrou seu potencial, inclusive com a nossa camisa. O Ed Kleber é um jogador muito interessante, né? Um jogador também de muita movimentação no meio de campo, né? Um jogador que não só
é de dar assistência, mas é um jogador também na jogada individual, na quebrada de linha de marcação, um jogador muito interessante, onde o torcedor paraense conhece, e o Mariozinho com o Aguinaldo também conhece muito bem, e aí já deve ter passado as informações aí sobre esse jogador no meio de campo. Bora dar moral pra galera que tá assistindo a gente, eu pedi o palpite, o placar, e a galera tá mandando aqui no nosso bolão da Remo TV, José Teixeira, dizendo que vai ser 3-0, ele tá assistindo lá no bairro do Jurunas, Jurunas que ontem tava em festa, com o desfile do rancho, ontem teve o carnaval aqui da capital paranaense, né, o rancho desfilando, é sempre favorito, bole também, mas pelo que eu pude apurar, a disputa vai ficar esse ano, Marquinhos, não sei se você gosta de carnaval, mas como tem muito a ver com futebol, né, o público se identifica, mas que a disputa ficaria entre Acadêmicos da Pedreira e Bole, que foram Bole, inclusive é o atual campeão do carnaval do Guamá, aqui, né? Lá do Guamá, é o atual campeão do carnaval aqui de Belém, diz que fez uma apresentação belíssima essas duas agremiações aí. Olha, lá em Manaus, quem tá assistindo, ele não mandou o nome, rapaz. Você tá dizendo aqui em Manaus, aguardando mais uma vitória do meu Remo. Faltou botar o nome, porque aqui tá, o teu perfil tá aparecendo como municípios do Amazonas. Sabe quem é doutor Manaus, que mora lá e é empresário lá? O Rafael, goleiro, campeão brasileiro aqui em 2005. O Rafael mora lá em Manaus. Olha, a Cristina Silva dizendo, vamos ganhar, meu Leão. O Fernando Aguiar, mais uma vitória do Leão. Estou na torcida aqui em Oriximiná, terra de Guilherme Guerreiro. Do Guerreiro, né? É verdade. Já tive a oportunidade de passar. Eu estava indo para Juruti uma vez fazer o Festival das Tribos e o barco que a gente sai de Santarém, ele passa na cidade de Oriximiná para deixar e para pegar passageiro lá. Olha, o Ribamar, muita gente falando sobre o Ribamar aqui. E a gente não esconde, não. Para que a gente não vai ler ofensas e tudo mais. Né? Mas está dizendo assim, ó. É o Flávio Cavaleiro mandando, o Ribamar perdeu 2 gols, tira ele e põe o Canu. É por aí, Marquinhos. Porque também o jogador, ele vive essa pressão, ele sabe que se ele não corresponder dentro de campo, tem a galera pedindo passagem. Exatamente, né? Ele tá tendo a sequência que todo jogador precisa. Né? Não adianta também você dar 2 jogos para um jogador, porque assim como a gente defende o Prata da Casa, claro, a gente tem que ser justo com o jogador de fora também. Não adianta você dar 1-2 jogos só, o jogador não fez gol e tudo, mas foi um jogador que faltou ele fazer o gol. Mas ele estava ali incomodando, ele estava ali ajudando, entendeu? Sem a bola, marcando a saída de bola do adversário, dando esse trabalho para o adversário. Ele está ganhando mais uma sequência e aí a gente espera que hoje, aquilo que a gente falou, né, Pugê? Que ele possa corresponder, que ele possa resgatar aqueles gols que ele perdeu na temporada passada, no jogo passado. Mas o Canu é um jogador que eu também, gente, particularmente eu gosto muito e que de repente pode ganhar uma minutagem, uma oportunidade no jogo de hoje. O Giovanni Macedo dizendo o seguinte, era para a comissão técnica experimentar e o Henrique e o Paulinho Curuá juntos. Abraço, diretamente de Balneário Camboriú. O Henrique é na questão dos cartões, viu, gente? O Henrique tá com 2 cartões amarelos, então por isso que ele tá sendo poupado. Tá fora aí dessa relação. Isso. Eu tenho também 3 nomes aqui que foram incluídos no boletim do Departamento Médico, tá? Que foi divulgado ainda há pouco. Liger, com dor muscular. O Natan, também com dor muscular. E o Ítalo, que já atravessa aí aquele processo de transição logo, estará disponível. Então esses 3 aqui, nem relacionados, foram para o jogo. Liger, Natan e Ítalo Marquinhos. É isso, né? Os jogadores que você está preparando para justamente quando chegar na próxima fase já está à disposição aí, né? São jogadores também que são importantes para o elenco. E a questão da dor muscular, a partir do momento que teu corpo começa a demonstrar isso, é porque o músculo ele já está chegando meio que perto do limite. Exatamente. E né? Para uma lesão é só. Então a gente tem que ter esse cuidado aí para preservar e não perder o atleta para a sequência da temporada. Olha só, 2-0 para o Leão, ligado em Caxias do Sul. Manda um abraço aí para o grupo de futebol e cerveja. Essa galera está em São Sebastião da Boa Vista. Quem manda para a gente é o Erivaldo Gonçalves. Galera acompanhando, Marquinhos. Olha, o Kaique está dizendo, o Natan vai fazer falta nesse jogo. Muda muito o estilo do Natan para o Raimar? O Natan é um jogador mais forte defensivamente, né? Ele no duelo de 1-1, assim, ele é um jogador que ele ganha praticamente quase todos os seus duelos, né? Na parte ofensiva deixa um pouco a desejar. O Raimar é um jogador mais, né, ofensivo, mas aí tem um meio de campo ali também para justamente ajudar ele nessas subidas dele. Então eu vejo que o Remo não perde muito também com a saída do Natan. Acho importante você ter sempre 2 bons jogadores na posição e eu acho que ainda tem o Jatos que naquele dia aqui com a gente, não foi? Falou que também joga na esquerda, enfim, eu acho que o Remo, por enquanto, está muito bem servido na esquerda, independente se for Raimar ou Natan. Olha aí as imagens, você já começa a acompanhar imagens diretamente do município de Bragança, estádio Diogão. A gente viu ali quanto torcedor do Remo, muitos torcedores também do Bragantino, o tiozinho vendendo o isopor dele ali, o chope, para dar uma amenizada no calor, Marquinhos, porque não tá mel aqui em Belém, principalmente também lá em Bragança não, a gente percebe um céu não tão azul, né? Mas a gente espera também que a chuva não venha atrapalhar aí, porque a gente sabe das condições do gramado lá no estádio Diogão. E a torcida azulina não precisa nem dizer, né, Marquinhos? Marcando presença independente
aonde for a partida. Galera, chega mais cedo, vai lá em Juruteu ainda, né? Coisa boa. Chega de manhã por lá, fica Juruteu, almoça por lá e depois desce pro Diogão. É isso maravilha. Que eu acho bacana do Campeonato Paraense, que poderia inclusive ser mais explorado pela federação, quando pensa, né, formula uma tabela até para estar potencializando o turismo. Porque um jogo como esse aí, né, claro, é a última rodada, todas as partidas precisam ser no mesmo dia, no mesmo horário, mas imagina um jogo no sábado, em Bragança, onde o torcedor ele tem a oportunidade na sexta-feira pegar a estrada, passa pernoita lá em Bragança, conhece ali as belezas naturais, praia, um pouquinho da história da cidade, e quando for no domingo volta para casa, por segunda-feira tem trabalho. Ou seja, isso a gente está falando de Bragança, mas daria para fazer, né, em outros municípios. Cametá, onde, né? Cametá, por exemplo, que exige um deslocamento também um pouquinho mais longo. Marabá, que dá para você pegar um ônibus saindo na sexta-feira à noite, já amanhece Marabá. Ou seja, a questão daria para unir o turismo e o futebol também. Sem dúvida, né? Isso aí a gente é suspeito em falar, né, Pugê? Porque a gente tem nosso interior aí que tem várias opções para você se divertir. Você não tem praia, mas tem bons balneários. Sim. Também, né? Os igarapés, né, Pugê, que é maravilhoso. Mas é isso. O mais importante é que, com certeza, aí a torcida azulina aí deve ter aproveitado esse jogo aí para justamente dar um giro ali em Anjuruteu para se fortalecer e estar aí firme e forte para torcer para o Clube do Remo. E o que é bacana também, moradores de outros municípios mais próximos, que às vezes não tem a condição de vir até a capital, né? Aí você pega ali Augusto Correia, Tracuateu, aqui é do lado. Então, e a gente sabe que tem remista espalhado por todo esse interiorzão aí do Pará. É. Né? E o cara, sabendo dessa oportunidade, ele aproveita para estar tá matando saudade do time dele aí de coração. A galera participando aqui, Marquinho, 3-0 pro Leão, assistindo diretamente de Blumenau. Quem manda pra gente é o Melquiades. É, Melquiades Ferreira. Ó, o Remo vai dar uma remada forte hoje. 3-0, quem tá mandando é o João Pinheiro, participando aqui com a gente. Torcedor perguntando por que o Camilo não vai como titular. Camilo, aquela história, é um dos atletas que a comissão resolveu preservar ele. O Remo já tá classificado, né, Marquinhos? Tu acha que o time vai sentir muita falta do Camilo no meio campo hoje? Não, acredito, Pugê, que vem o Pavani, né? Vem o Pavani, vem o Jardim, isso aí. É um jogo muito físico, entendeu? Um jogo muito físico, um jogo muito competitivo, né? Então, ele achou melhor poupar o Camilo para a próxima partida, para estar inteiro, enfim. É mais um jogador que merece esses cuidados aí. Não é mais um garoto, né, Pugê? Sim. E aí, com certeza, vai ganhar fôlego para, de repente, até entrar no decorrer da partida. Se tá lá, é porque é como uma opção. E se precisar, com certeza, vai entrar para corresponder. Já vamos entrando aqui na reta final, porque o reloginho já está marcando 9 minutos agora. Faltam 9 minutos para a bola rolar. Você sabe que aqui é transmissão com imagem. Aqui você não perde nenhum detalhe. Marquinho Belém já vai se posicionar. Hoje você vai pela esquerda, viu, Marquinho? Treinador vai fazer uma experiência diferente com você hoje. Bora ver como é que você vai atuar aí. Você que era um especialista na direita. Nós já temos imagens aí, olha, do Modesto, vestiário lá do estádio Diogão, onde os jogadores do Remo já se concentram ali. Jogadores que vão ficar no banco já passando, para que possam ter acesso à estrutura do banco de reservas. Você viu ali o Léo Lang, Matheus Anjo passando agora. O Paredão, o goleiro, o Marcelo Rangel, já com a garotinha que vai entrar com ele. E aqui do meu lado, assumindo o microfone principal da Remo TV a partir de agora, é ele, Maurício Bessa. Alô, Bessinha, hoje com um penteado diferente, abriu mão dos dreads, das trancinhas, meteu um degradê aqui pela lateral, Marquinho. Fez a lista, sempre na régua, né, um desenho estilizado, para estar narrando, para estar participando e mais um jogo do Remo no Campeonato Paraense. Equipes em campo e agora é contigo, Bessa. Valeu, Pogê. Bom, boa tarde a você, boa tarde ao torcedor azulino, ao Marquinhos Belém também, aqui com a gente hoje pela esquerda, como você bem citou, Clube do Remo e Bragantino Clube do Pará, as duas equipes entrando no gramado do estádio Diogão para daqui a pouquinho darem início à oitava rodada do Campeonato Paraense, mais conhecida como a última dessa primeira fase, onde todos os jogos têm que acontecer ao mesmo tempo. Clube do Remo pensando em assumir ali uma condição melhor na classificação, dependendo da rodada, pode até terminar como líder. Já a equipe do Bragantino pensando em se manter no campeonato ou passar para a próxima fase e pensando um pouquinho ali também próximo da zona do rebaixamento, onde ainda é vivo, dependendo dos resultados de hoje. Muita emoção, né, Marquinhos? Sem dúvida, Bessa. E Pugê,
Ele me humilha com esse cabelo dele, perto do meu aqui, olha só. É porque ele tem o privilégio de estar sempre inovando, né? A gente, assim, ainda tem um pouquinho, mas que ainda faz um moicano de vez em quando, mas agora ele faz trança, ele humilha, ele humilha a gente, ele humilha. Pisa na cara da sociedade. Mas combina com ele, tem personalidade, Essa nova geração. Pra trabalhar no Remo tem que ter personalidade, não é isso, meu parceiro? Tem que ter personalidade. Então bora pra cima, Bessa. Bom trabalho para você, boa tarde mais uma vez aí ao Fenômeno Azul, pro G, a gente já estava aqui pelo pré-jogo, mais um jogo muito difícil, essa última rodada vai ser eletrizante, né, Bessa, porque como você colocou, o Bragantino brigando para não ser rebaixado, mas de repente pode também buscar uma classificação, então muitas dessas equipes aí vão estar passando por isso nessa partida, nessa rodada de hoje, o Remo já classificado, mas podendo ficar numa colocação melhor, como você falou, mas independente de qualquer coisa, é clube grande, é favorito aonde chega, é favorito para a partida, então a gente espera que o Remo possa colocar em prática esse favoritismo diante dessa equipe do Bragantino, que vai ser uma equipe que vai lutar do começo ao fim. A gente sabe que o gramado dificulta um pouco, o vento também, mas aí o Remo rapidamente vai ter que se adaptar a toda essa dificuldade para justamente conseguir aí, né, uma vitória, né, um bom desempenho, uma vitória para dar aquela moral para a próxima fase. E um detalhe também, Marquinho e Pugê, é que a gente, né, aqui na Remo TV Bet Nacional, transmite aí com imagens a partida do clube do Remo. Ao mesmo tempo, estarão rolando aí todos os outros 5 jogos do Campeonato Paraense. E a gente vai informando, né, Bessa? Não só isso, como destacar, né, que as imagens geradas para a Remo TV Bet Nacional, elas vêm da TV Cultura. Isso, então, eventualmente, parceira, aí na sua telinha pode estar pingando, de repente, um gol do rival, um gol de todos os jogos pode estar pintando aí na telinha, então para o torcedor não estranhar, né, de repente. Mas não. É bom também que o torcedor aproveita para ficar bem informado de tudo que está acontecendo, a gente vai te trazendo a informação e, claro, se pingar a imagem é até bacana para a gente, sim, né, vai que seja um gol do Castelhão, por exemplo. Vai que é um gol do Caeté ou da Tuna, de repente, pronto, que é o que mexe um pouco nesse G4 virtual, porque a gente diz G4 porque as quatro primeiras equipes na próxima fase fazem o jogo da volta em casa. Então a importância também de estar entre os quatro primeiros da competição para justamente na próxima fase, a fase quartas de finais. É sem contar também que ao final do jogo, a gente sabendo o resultado, a gente já começa a prever, né, o chaveamento da próxima fase. Então tudo isso vai ficar definido para esta tarde de domingo. E você falava com relação a esta rodada, nós temos bola rolando daqui a pouco aqui no estádio Baenão, inclusive onde nós estamos posicionados, né? Com Santa Rosa e Tapajós, jogadores do Santa Rosa que estão utilizando a estrutura aqui do vestiário do mandante, no caso que é a mesma estrutura que o Remo utiliza quando manda seus jogos aqui, já passaram aqui por trás da gente, a gente já ouve o barulho das chuteiras, aquela animação, aquela gritaria, sempre de pré-jogo, que isso é muito bacana. Tá sentindo um pouquinho dessa, vivendo esse ambiente vestiário, e tá aí o Leão, ó. Hoje todo de branco, no caso a camisa, né, o short e o meião aí de azul marinho, mas a camisa sempre muito bonita do Remo. Exatamente, clube do Remo como visitante hoje no Campeonato Paraense nesta 8ª rodada do Parazão Bampará 2024. Lembrando, o clube do Remo momentaneamente terceiro colocado com 14 pontos, até aqui o clube do Remo, 7 jogos, 4 vitórias, 2 empates e 1 revés. A equipe do Bragantino, 7 jogos, 1 vitória, 3 empates e 3 derrotas, 6 gols feitos e 8 sofridos. No caso do clube do Remo, 14 gols feitos e 5 sofridos. Na tela, a escalação da equipe mandante, o Bragantino, com o goleiro Henrique, número 1, Raçudo, camisa número 2, Matheus Lopes, 3, e o Rafael, camisa 4, Johnson, camisa número 5. Lá na volância, o Venilson Taperaçu, 14, 8 para Gulli e 10 para Ed Kleber. No ataque, Charles, camisa 11, Gileardi, o camisa 9 e o 7, o Bala. Na tela, a escalação do clube do Remo, do técnico Agnaldo de Jesus, juntamente, né, com o Mariozinho. Marcelo Rangel, hoje capitão azulino, camisa número 88 no gol. Vidal na lateral direita, 23, Bruno Bispo, 4, Ícaro, 44, a dupla de zaga. Raimar na esquerda com a número 12. Na volância, Paulinho Curuá, número 16, Pavani mais à frente com a número 7, Jaderson 22, na frente, Kelvin novidade no ataque azulino, Marco Antônio 97 e o Ribamar, o camisa 9. Aí na sua telinha também, o quarteto de arbitragem comandado pelo Alexandre da Silva Júnior, auxiliado pelo Ederson Albuquerque e o Augusto Diniz. Manuel Farias, o quarto árbitro para a partida de hoje, 8ª rodada, última da primeira fase do Campeonato Paraense, o Parazão Bampará 2024, Pugê. E Bessa, ainda há pouco você trouxe números aí da campanha do Remo neste campeonato estadual, e eu fiz uma rápida pesquisa aqui,
dos confrontos diretos entre Remo e Bragantino, puxando desde 2018 para cá, tá? Foram 5 jogos, onde no ano de 2022 aconteceu a última partida. Olha, a gente tem o Marquinhos Taíra aí, dá pra gente ouvir? Técnico do Bragantino. Mas estamos preparados, né? O nosso objetivo é, como você frisou, estamos numa situação não muito confortável. Só a vitória nos dá a possibilidade de ainda classificarmos na competição. Guerreiro preparado e se as bênçãos de assim Deus nos abençoar, sairemos daqui com resultado positivo. Tá certo, agradecendo ao Marquinhos. Bom, ele que é o interino, era o auxiliar do Rogerinho, Gameleira, e assumirá o Bragantino nesta última rodada da primeira fase. Lembrando aí o Bragantino, no momento, como ele falou, bem difícil, é o nono colocado. Se o campeonato acabasse agora... Eu esperava agora, mais, viu, essa do Bragantino. Sempre é esperado, né? Como uma das equipes do Campeonato Paraense que mais dão trabalho para as equipes da capital. Você vai trazer os números aí que refletem até isso, né, Pugê? Exatamente. Eu tô na expectativa para saber quem vai falar pelo Remo, se é o Máriozinho ou se é o Aguinaldo. Mas, ó, tá aí o Máriozinho falando. Vamos técnico, seguir o som. Então, nós, a gente... bate um papo, conversa, vê o que é melhor para sempre pro Remo. Remo é maior do que todos nós. Essas mudanças, algumas foram pessoas nossas, outras foram também por contusão, também poupar os atletas. O Remo tem um plantel forte, eu acredito no plantel, claro. Se não acreditasse, não estaria aqui. O Remo aguerrido, o Remo com a cara de Remo, o Remo brigando pela bola, brigando pelos 3 pontos, brigando para sair daqui vencedor, certo? E, enfim, para assumir o lugar que sempre o Remo tem que estar, vencendo. Tá certo, agradecendo a mais. Sem recadinho, sem indireta, mas é o tipo de a declaração, sim, que o torcedor é o tipo, quer ouvir, né? Exatamente, é o tipo de sem muito blá blá blá, sem muita enrolação, falando a língua do torcedor. É o time do povo. Do povo. Tem que falar a linguagem do povo, curto e direto. E hoje até mais importante do que uma bela apresentação é o resultado, né? A vitória, seja ela... de forma mais plástica, bonita, mas ou na vontade. O importante hoje é vencer, para estar repassando aí ao novo comandante que vai chegar. É um grupo mais tranquilo, um ambiente mais ameno, para que ele possa estar colocando em prática aí a sua filosofia de trabalho. Só para a gente finalizar com relação aos números, os últimos 5 confrontos foram 2 empates, 2 vitórias do Remo e apenas 1 derrota. O último foi em 2022, o último jogo entre essas duas equipes, inclusive aí no estádio Diogão, onde a partida terminou empatada em 1-1. Bruno Alves foi quem, naquela oportunidade, fez o gol azulino. Só uma vitória do Braga? Só uma vitória. E essa a vitória única, viu? É a única. Essa vitória, sabe quando foi, Bessa? Em 2018, pelo Exato. Placar de 3-2. E foi a única no retrospecto, Pugê, que eu vou mais adiante que na história, neste século. 12 jogos entre as duas equipes, 9 vitórias do Clube do Remo. Só uma vitória do Bragantino, essa que você citou, e 2 empates. Como diria Paulo Cacheado, setorista do Leão, égua, ninguém te ganha. É, Leão, ninguém te ganha, e a gente espera que ninguém te ganhe hoje também, e que o Clube do Remo possa fazer, além de um bom jogo, também sair com uma excelente vitória lá no Diogão. É o que o torcedor espera, né, Marquinhos? Sem dúvida, né? E eu fiquei curioso nessa entrevista do Máriozinho, que algumas mudanças foram convicções deles, né? Dele e do Aguinaldo, algumas peças que estão aqui nessa equipe titular. Ou seja, não foi só questão de cartões, de lesões ou de poupar, né? Teve algumas mudanças aqui que foi realmente aquilo que eles observaram, coisa que o catalão estava observando durante os treinamentos e os jogos. E o torcedor já participa aqui com a gente. Olha a Camila Mendes dizendo: Máriozinho, em uma entrevista, falou mais e melhor do que o catalão em meses. Tá aí a torcedora tirando onda. Aí tem aqui, olha, a Ludmilla dizendo que vai ser 7-0 hoje pro Leão. Essa tá otimista, bastante. 5-0, a Rosiane tá dizendo, 7-1, bora meu Leão, tá todo mundo confiante hoje no placar elástico. Em cima do comentário da Camila Mendes aí, né, que o time também seja bem objetivo como foi o Máriozinho, né? Pronto, nas palavras, né, Marquinhos? Um time objetivo. É isso, recados dados, torcedor que acompanha a gente na Remo TV Bet Nacional, vai deixando seu recado também aí no nosso chat, assim como o Marquinhos é o nosso comentarista na transmissão, você também pode ser o nosso comentarista virtual, comentando no nosso chat, não deixando de se inscrever na Remo TV Bet Nacional, que isso é muito importante. Mais importante também é deixar o like na transmissão, compartilhar para os torcedores azulinos para acompanharem com a gente a transmissão do mais querido aqui no canal oficial do Clube do Remo no YouTube. Dentro disso que o Bessa está falando, eu já toquei nesse assunto na última transmissão e vou falar de novo nessa aqui, tá? A gente tem
no bom sentido, tá, da palavra, uma concorrência com os outros canais que também fazem transmissões parecidas. Quase que todos os clubes hoje têm os seus canais no YouTube. E se tratando desse campeonato paraense, meu amigo, até mesmo o trabalho que nós fizemos na Copa do Brasil, os números da Remo TV são impressionantes. Puxando mesmo a brasa para a nossa sardinha, em média a gente tem de 50 a 55 mil pessoas assistindo. De forma simultânea fica na casa aí de 6, 6,5. Então esse trabalho é muito bacana, até porque a gente vai fortalecendo um canal que é do Remo, um canal que é do clube. A gente tem produzido reportagens especiais, valorizando outras modalidades, até porque o Remo não é só futebol. Então venha com a gente, venha fazer parte do nosso time, vá compartilhando, vá comentando, se inscreva no canal, faça parte, seja membro e deixe a TV do Remo ainda mais forte. É isso! Ainda equipes batendo bola no gramado, porque como eu bem citei, Pugê, o jogo está marcado para as 15h30, porém a partida não vai começar se as outras que estão aí no mesmo horário paralelo também não iniciarem. Então deve ter acontecido algum atraso. Aquela em alguma velha segurada, das, né, partidas. Exatamente, tem muito jogo envolvido, muitos jogos vão acontecer ao mesmo tempo. Então ainda esperamos aqui o início da partida entre Clube do Remo e Bragantino. Um detalhe também é que é um jogo que envolve, né, a equipe do Bragantino com essa esperança, né, de esperar os resultados, fazer um bom jogo para que não tenha ou aconteça esse descenso. Então todos os jogos têm aí um certo envolvimento. Esse para o Clube do Remo, uma melhoria no G4. Para a equipe do Bragantino, uma melhoria ali para tentar se livrar do rebaixamento. O Bragantino, tudo pode acontecer. Tudo, né, pode acontecer. Desde a classificação, a permanência ou o rebaixamento. Ah, tá aí a justificativa ali do atraso. A mudança do uniforme. Ele estava com o uniforme laranja e, de fato, iria confundir com a camisa vermelha do Bragantino. Aí o Remo, como... Agora o detalhe... não é um branco, mas sai um pouquinho da... Acho que ele vai mandar voltar pro G. Tu acha, não? Será? Tu acha que confunde com o branco? Só não o calção, né, dos jogadores que está aí azul marinho, assim como o meio. Mas aí, olha, a partir do momento que ele já entrou para fazer o cara e coroa, eu acho que agora não. Ele vai, o Rangel vai com esse uniforme mesmo, que inclusive é lindaço. É muito bonito. Aí os capitães, o Gulli pela equipe do Bragantino e o Marcelo Rangel, primeira vez como capitão do Clube do Remo neste campeonato paraense. O Gulli, para quem não sabe, parente do Wanderson, parente do Ilaílson. Dali da região de Castanhal, APU. APU. APU, né? Aliás, na quarta rodada, Pugê, contra a Tuna, foi a última vez que o Rangel foi, né? É a segunda capitão. Vez dele como capitão. No Clube do Remo, assume, né, essa liderança com a presença do Camilo no banco de reservas hoje. O Marcelo Rangel será o capitão azulino nesta primeira partida aí da gestão, da nova gestão ali, pelo menos... do Máriozinho e do Agnaldo de Jesus. Clube do Remo que vem para esta oitava rodada mais uma vez aí com o Marcelo Rangel no gol e com algumas mudanças que vocês debateram aqui no início da nossa transmissão no pré-jogo, a estreia do Bruno Bispo e também o João Nilson no banco de reservas é outro nome também, novidade no Clube do Remo para a partida de hoje. E olha essa imagem lá atrás, Marquinho, olha a força do vento nas bandeiras que você comentou no pré-jogo, né? Nem precisa balançar, deixa só deixar, né? Quem agradece é o braço do pessoal da torcida, né? Mas é isso, cara, para meter um cruzamento, esse time é a favor do vento, agora contra o vento, nesse primeiro tempo. Agora sim, tudo pronto para a saída de bola no estádio Diogão, saída de bola da equipe do Bragantino. Arbitragem do Alexandre já tá por ali. Apita o árbitro. Tá valendo. Peraí, que o Giliard mandou dar uma esperada. Agora sim, bola rolando no Diogão. Campeonato paraense na tela da Remo TV Bet Nacional. Saída de bola do Bragantino. Saída na frente. Quase que dá errado, mas o bala recupera. Mas o Clube do Remo pra cima já consegue a primeira roubada de bola. Jaderson. Põe na ponta direita para a subida do Clube do Remo. Aí o Leão, cruzamento vem para o meio da área do Kelvin. Desvio. Vem da defesa, o Bala tenta recuperar. Joga essa bola no Gileard. Cavani. Aos trancos e barrancos, o Braga tenta sair, mas o Clube do Remo já recupera com o Pavani. Põe essa bola na frente, ficou no meio do caminho com uma falta, mas o Clube do Remo segue. Bola na direita, vem um cruzamento para a área, buscando o Ribamar. Passa dele. Aí o Marco Antônio para a perna direita com desvio na defesa. Essa bola fica do lado direito. Ficou sentindo o Pavani.
já de pé. Mas a arbitragem manda tudo seguir e agora sim pausa no lance envolvendo a defesa azulina. E o Bruno Bispo foi ali tirar satisfação com o Gileardi neste lance. A primeira envolvendo o zagueiro e o atacante da equipe do Bragantino. É, mas a falta foi clara, né? Ele empurra ali. Um jogador que gosta desse contato também. Jogador de contato. É, um jogador de muito contato, mas que gosta também de receber essa bola no espaço vazio, né? Um jogador também, uma característica parecida com o Ribamar, né? Jogador do contato, mas também de disputar essa corrida com o zagueiro. Ele, Elton, pedindo um abraço lá em Capanema, tá assistindo a gente. O Esther tá dizendo que vai ser 3-1 pro Leão. Lá vai o primeiro. Lá vem tentando o clube do Remo. Essa bola ainda sobra com o Ribamar, porém a arbitragem pega a falta do Jaderson pra cima do Johnson. Segunda falta do jogo, a primeira do clube do Remo. Falta já cobrada. Já tenta avançar o Rafael, essa bola direto pro Gileardi. Parece que tá meio pesado o Gileardi, parece que tá com o freio de mão puxado, né? Mas olha aí, audacioso, ousadia e alegria. Cruzamento pra área, tira. O Bruno Bispo completa a defesa azulina. Essa bola fica pro Bragantino ainda. Johnson. Ainda Johnson. Mais atrás. Charles tentou levar para cima do Paulinho Curuá. A arbitragem entende como faltosa a chegada do jogador azulino. Falta para a equipe do Bragantino. Outra vez no detalhe. O duelo do Paulinho Curuá para cima do Charles. Falta marcada para a equipe do Bragantino. Ed Kleber. Aquela coerência, né? Ah, foi a mesma falta que o Bruno Bispo recebeu do Gileardi. E já tem uma bola para jogar na área o Bragantino. Atenção total da defesa azulina. Ed Kleber. Preferiu a jogadinha ensaiada. Bola mais atrás. Jogada para dentro da área. Vai passando na frente do goleiro Marcelo Rangel. Linha de fundo. Tiro de meta para o clube do Remo. Tem umas coisas assim que a gente não sabe. O que, que passa na cabeça do atleta quando ele resolve fazer uma jogada como essa? Também foi contra a gente, né? O adversário acabou se dando mal. Acho que tem uns dois zagueiros na área, na tentativa do cabeceio, tem os dois atacantes, aí tu resolve dar um passe desse do nada para lugar nenhum. São decisões, deles, né? Decisões erradas que tomara que pro lado do Bragantino aconteçam no jogo inteiro, porque aqui é o Remo que vem pro ataque com o Ribamar, foi na dividida de bola, com o goleiro Henrique que teve que sair no chutão, mas a bola ainda fica pro clube do Remo. Vidal. Se aproveita o Bragantino na roubada. Consegue botar o bala na correria do lado esquerdo. Pede o Ed Kleber. O bala foi para o confronto direto. Puxa a bola para a direita. Recebe a falta. Tá marcada a falta para cima do bala. Mais uma falta para a equipe do Bragantino. Enquanto você vê na tela aí, o primeiro gol da tarde deste domingo. Da Tuna. A Tuna abre o placar. Parece o Jaime, é né? O Jaime. É o Jaime. Jaime abriu o placar. Ei, jogador azulino, hein? Da base. É Tuna e Caeté. Só lembrando que esse jogo está sendo realizado do CT do Japiim, né? No CT do Castanhal. E a Tuna já fazendo 1-0 aos 10 minutos do primeiro tempo com o Jaime. Resultado ruim para o clube do Remo, né? Que não consegue alcançar. A Tuna acaba disparando na segunda posição, no caso. Exato. Aqui é falta para a equipe do Bragantino. Uma falta mais próxima. Que dependendo do vento pode ser mandada direta. Vem o chute, a bola sobe demais. Linha de fundo. Mais uma vez tiro de meta para a equipe azulina. Enquanto você acompanha aí as opções do técnico Marquinhos Taíra. Pera aí, cuidado com esse nome aí. É Taíra, tá? Taíra. Taíra. Tem as opções no banco para a equipe do Bragantino. Outra vez aí na tela para você o goleiro Thales, o Lucão, Christian, Raio, Aldomar, Alisson, Matheus, André, o Patrick, Gleidson, Wanderson e Eric. São as opções do Marquinhos Taíra. Técnico interino, podemos dizer assim, da equipe do Bragantino. Só lembrando que não é um peixe Taíra, viu? É o bairro. É o bairro. É o bairro lá de Bragança. Ele é de um bairro chamado Taíra lá, por isso que ele tem esse apelido. Tem gente que pensa que isso é um peixe, Marquinhos. Não. É o bairro de lá. Mas o Taíra é um peixe, né? Porque pensa que é Taíra, né? Mas é Taíra. É um peixe, pode ser uma pessoa. Tem... E aqui vem o clube do Remo com o Marco Antônio. Tentou essa bola cruzada entre a defesa e o Ribamar. Melhor para a defesa
Deixa eu atualizar para você aqui a rodada do Parazão, Bessa, porque tem rede balançando lá em Marabá. Olha o Águia abrindo o placar contra o Cametá. Águia 1-0 e gol também do São Francisco. 1-0 para cima do Canaã. Então a gente já teve gol na partida entre São Francisco e Canaã. Vitória momentânea do São Francisco por 1-0. O Águia vai vencendo o Cametá por 1-0. E a Tuna 1-0 também em cima do Caeté. Rede balançando. Rede balançando e por aqui tá faltando ela balançar, mas pode ser agora nesse ataque azulino. Vidal prefere voltar essa bola pro Ícaro. Zagueiro azulino trabalhando com o Paulinho Curuá. Aí Pavani ficou pelo caminho, porém com falta do Gulli para cima do Pavani. Falta pro clube do Remo. Rolou um pé alto. Enquanto a gente vai acompanhando aí o Máriozinho. E esse óculos, pai? Que isso? Estilo, hein? Ó, até o gol do Águia, ó. Jogada pela direita, enfiada de bola, cruzamento pra área. Quem aparece? A fera. É o Aleilson quem é? Não sei se é o Aleilson, hein? Não, o Aleilson não tá mais no Águia. A gente vai já confirmar aqui. Aliás, peraí. Pode ser o Elielton, né? Eu ia dizer Elielton. Mas aqui é o clube do Remo que vem. Com essa bola pro Ribamar, tá em condições. Tentou levar pra perna direita. Chega a marcação do Taperaçu para cima dele, quase o Ribamar na primeira finalização do clube do Remo, que trabalha agora do lado direito. Pavani, aí Kelvin arrumou para a perna esquerda, pressão para cima dele, o cruzamento vem para o meio da área. Matheus Lopes para tirar essa bola na saída, falta acaba acontecendo do Ícaro, falta marcada para a equipe do Bragantino. Mais uma vez no detalhe, o Gileardi para cima do Ícaro. E a posse de bola para a equipe do Bragantino. Trabalha na defesa a equipe do Braga. Henrique tem que sair no chutão. Vai no duelo aéreo o Bruno Bispo, melhor para o clube do Remo. Marco Antônio para o Pavani, tentou essa bola ainda para o Marco Antônio. Na frente para o Ribamar, tentou jogar para a perna esquerda, ainda Ribamar. Tentou arrumar para o chute. Bola mascada fica para a equipe do Bragantino mais uma vez. Mas vai se enrolando por ali. Na saída de bola vai ficando no escanteio para o clube do Remo, primeiro escanteio do jogo. Vem para fazer a cobrança o Marco Antônio, espera a chegada da bola por ali, o Luiz Carlos está ali no fundo. Para quem sabe, filmar o primeiro gol azulino. Marco Antônio, já autorizado para mandar no meio. No primeiro pau, melhor para a defesa do Bragantino, ainda volta essa bola nele. Tenta o cruzamento, desvio na marcação, outro escanteio azulino. Mais uma chance para o clube do Remo jogar na área. Outra vez com o Marco Antônio. Zagueiros já presentes na área. Vem Marco Antônio de novo. Chega a marcação do Bragantino outra vez. Com a bola de Kleber. Tentou jogar na frente, vai ficando de graça para o clube do Remo. Raimar para recuperação. Aí Paulinho Curuá. Trabalha mais atrás com Vidal. Bola passa pelo Ícaro também. Raimar no domínio. Trabalhando com o Pavani. Tenta arrumar espaço. E sair também da marcação. Que cerca o Pavani. Nesses primeiros 10 minutos aqui a arbitragem vai deixar uma marcação de falta do Ribamar. Os primeiros 10 minutos até aqui, Marquinhos, que a gente pode definir que parece que estão se estudando, o clube do Remo ainda um pouco tímido nesses primeiros 10 minutos, quase 11 do primeiro tempo. Na verdade, o que falta é finalização, né? Mas eu vejo que o Remo ele até está melhor na partida, tem o controle do jogo, né? O Remo conseguindo jogar mais pelo lado direito ali com o Kelvin, conseguiu infiltrar duas bolas ali, tanto para o Kelvin como para o Ribamar, né? Fazendo uma linha alta, dificultando a saída de bola da equipe do Bragantino. Então vejo o Remo tendo controle até o momento do jogo,
O Bragantino só chegou numa bola parada pelo lado esquerdo, numa falta do Paulinho Curuá, mas o Remo até o momento que tá faltando... Vai lá, Bessa. Vem aqui o chute de fora, tentou o Charles com desvio e a arbitragem vai apontar uma falta, um contato no meio do caminho. Pode concluir aí, Marquinhos, vai pintar o primeiro amarelo do jogo. Bruno Bispo. Bispo. A gente vai acompanhar no replay outra vez a finalização do Charles. Tentou ali tirar ainda no último momento. Cara, o braço, o cartão meio que desnecessário. Eu também, né? acho que foi exagero, porque ele tenta, né, tirar o braço. Foi um chute rápido muito também. Rápido. Muito rápido. Ele tenta tirar o braço para justamente não pegar. Eu acho desnecessário também o cartão amarelo. Então, para concluir, Bessa, o que falta o Remo finalizar, né, no gol do Henrique, coisa que ainda não aconteceu. E o São Francisco vai se livrando ali do fantasma do rebaixamento e momentaneamente rebaixando a equipe do Canaã. Abre o placar o Leão Santareno, que foi o último adversário do Clube do Remo. Parece o Édigo, né? Verdade. Então, momentaneamente, os jogos que acontecem neste domingão, 0-0 só para Clube do Remo e Bragantino e Santa Rosa. É, que inclusive está sendo aqui no Bainão e o jogo do Remo lá contra o Bragantino também 0-0. Aqui é falta para a equipe do Bragantino com a perna direita para fazer a cobrança o Johnson. Na esquerda tem o Ed Kleber, o Gulli também. Num tiro mais forte vem Ed Kleber na perna esquerda. Nossa. Escorrega, essa bola tá viva ainda, mas vai saindo para a linha de fundo. E pelo braço levantado, né, ali, Bessa, eu acho que ele marcou até o impedimento, né? Ou quem sabe até dois toques do Ed Kleber nesse escorregão. É. Vamos acompanhar se rolou aí. Não, foi mais um impedimento. Oh, porque quando ele dá o passe aí o jogador do Bragantino já estava em posição irregular lá na frente. Acontece aí até com os camisas 10, né, Marquinhos? Na verdade, Bessa, pelo posicionamento, pelo jeito, né, pelo gesto corporal, eu pensei até que não seria ele. Mas eu vejo que o gesto corporal dele, né, está completamente errado, por isso que ele acaba escorregando com o pé de apoio. Eu pensei que eram os outros dois companheiros que estavam bem posicionados, né, para bater essa falta. Olha, a galera participando com a gente na live, já vamos chegando a 5,5 mil pessoas de forma simultânea, é isso. Vá mandando a sua interação para a gente, dizendo o que você está achando do comportamento do Remo em campo, que já eu dou uma passada aqui na galera. Porque aqui tentava subir o Clube do Remo com o Jaderson. Melhor para a marcação da equipe do Bragantino. Tem mensagem aí, Pugê? Tem sim. O Chiquinho está ajudando a gente com aquela informação, dizendo que o Aleilson foi jogar no trem do Amapá. Já positivo. Saiu. Então já está lá confirmando aquela nossa informação. O Robson Souza mandando aqui. Diogo, comenta aí a nossa resenha na época para pegar ônibus depois do treino. Que naquela época a gente tinha pouco dinheiro, a gente negociava com o cobrador para a gente ou passar por baixo da catraca ou pular borboleta. Isso faz parte também, né, Marquinhos, do início da trajetória do atleta. No meu caso, eu não consegui terminar a carreira de jogador, enfim, mas são resenhas que você vai aprendendo aí, vai se familiarizando na época de base. Olha, tem mais participação aqui. E essa entregada aí, olha, 2-0. Leandro Cearense parece, hein? É. Ali na frente do gol ele conhece. E aí ele conhece muito bem esse terreno também, né? Tá na terra dele. É verdade, mas um jogador daquela região. A gente tem aqui, ó, o pessoal tá questionando muito ainda a presença do Ribamar no ataque. O pessoal brincando também, um duelo entre Leão e Tubarão, que o Leão é sempre muito mais forte. O Pedro tá dizendo, o Remo tem a maior torcida de Portugal. Bacana. O maior do Norte também é europeu. Faz uma foto, marca a gente aí nas redes sociais, pra gente tá divulgando também esse sentimento pelo amor, esse sentimento pelo Remo, atravessando aí o Oceano Atlântico. Bola atrasada com Marcelo Rangel. O Clube do Remo vai se organizando, tentando de novo se organizar para ir para o ataque. Falta só finalizar o Clube do Remo, que ainda não finalizou nesse primeiro tempo. Ainda esperando um pouco mais de espaço. Aqui o Vidal conseguiu a roubada de bola. Bala para cima dele, tentou o cruzamento, consegue o escanteio o Clube do Remo. Mais uma bola para jogar na área. 15 minutos e meio dessa primeira etapa. O Marquinho já deixou aqui o que falta para esse Clube do Remo se acertar ainda nesse primeiro tempo. 15 minutos e meio. E o Leão tem essa bola para jogar na área. Outra vez com o Marco Antônio. Vai sobrevoando toda a grande área. E a recuperação vem para a equipe do Bragantino, mas sai com bola e tudo.
o Vinícius Taperaçu. Posse de bola para o Leão. Raimar para fazer a cobrança. Tem o Jaderson próximo dele. Tem também o Kelvin. Ele preferiu o Paulinho Curuá. Na frente, o desvio, tentando buscar o Ribamar. Vai saindo essa bola. Tiro de meta para a equipe do Bragantino. Torcedor ligado no canal oficial do Clube do Remo. No YouTube, a Remo TV Bet Nacional. Vai deixando seu recado no chat. Vai se inscrevendo, deixando like também na transmissão. Conteúdo azulino, sempre com muita qualidade, aqui na Remo TV Bet Nacional, para você. Marquinho, o torcedor mandou uma mensagem agora, o Robson Azevedo, dizendo o seguinte: o Remo continua do mesmo jeito, não propõe jogo e nem ataca. Precisa melhorar muito ainda. Tu concorda com o torcedor? É, ou dá para ver uma certa diferença? Não, eu vejo que o Remo tem o controle do jogo aí, né? Um jogo difícil, o gramado pesa muito. O vento, a postura do adversário. Agora, tem que trabalhar com mais velocidade, né? Tem que aparecer um pouco mais nos espaços para você justamente conseguir colocar o seu individual. Aqui quem vem é o Bragantino. Pelo lado esquerdo, o chute vem de fora, passa na frente de todo mundo, vai para a linha de fundo. Tiro de meta para o Clube do Remo. O Vinícius Taperaçu é pelo menos a terceira tentativa de finalização da equipe do Bragantino, claro que todas para fora, mas muito do que o torcedor espera também, né, Marquinhos? Seria uma iniciativa do Clube do Remo, pelo menos tentar finalizar no pouco espaço que às vezes aparece para o Leão no jogo até aqui. Exatamente, o torcedor quer sempre isso, né? O time dele jogando para cima, né? O que está faltando é o Remo empurrar um pouco mais a equipe do Bragantino, jogar dentro do campo do adversário. Até nos 5 minutos iniciais o Remo estava conseguindo isso aí, né? Agora deu uma recuada, mas tem que voltar para o ritmo novamente, fazer essa bola chegar no campo do adversário e trabalhar essa bola dentro do campo do adversário, para justamente você ter mais um curto espaço para chegar ao gol. Num jogo complicado, difícil, pouco espaço, o 0-0 permanece aqui no jogão. Bola virada, buscando o Raçudo aqui do lado direito. Chama para jogo o Charles. Aí a bola passa do Johnson. Tenta encontrar o Gilead. Ainda o Bragantino. Participando agora o Gulli. Tenta a virada de jogo. Essa bola chega no Bala. Pedalou para cima da marcação. Bala ainda ele. O cruzamento vinha para dentro da área. Melhor para o Ícaro. No duelo aéreo, melhor para a equipe do Bragantino. Bola atrasada com o Gulli. Até os zagueiros do Bragantino também participando. Aí o Vinícius Taperaçu tentou levar. Era o Johnson que brigava com o Pavani, com o puxão. Não vale. Falta para o Clube do Remo. Falta do Johnson para cima do Pavani. Falta já cobrada. E Marquinhos, não sei se tu vai concordar comigo, Bessa, também, quem está nos acompanhando e participando pela live, mas às vezes eu sinto falta do Remo, daquele jogador que coloca a bola embaixo do braço e fala assim: não, ela tem que passar aqui no meu pé para eu organizar, aquele cara que joga sempre de cabeça erguida, porque parece, ó, a partir daí, você vê, parece que tá faltando essa referência, essa figura para fazer o jogo acontecer, porque esse toque pro lado acaba deixando o jogo mais morno, né? Não oferece perigo, não tem uma ofensividade para cima do adversário. E olha essa bola na área, tentou ali o Marco Antônio, quase ela passa, mas chega a marcação do Matheus Lopes, essa bola ia sobrando para o Ribamar, mas é isso mesmo, hein, Pugê? Eu vou concordar com você que um jogador que faz a bola aquele ser que direcionada para o ataque. Exatamente, aquele que pensa, né, nas estratégias, aquele último passe já para deixar o companheiro em melhor condição, mas vamos lá. Vamos lá, porque tem escanteio para o Clube do Remo, Marco Antônio de novo. Chega a marcação primeiro, é o quarto escanteio do Clube do Remo no jogo. Agora tem que dar uma calibrada nesse pé, porque só tá no primeiro pau, é isso. Sempre essa batida mais rasante, né? E a galera tá se concentrando ali na marca do pênalti, lá naquele biolo. Na próxima já dá uma revezada, né? Com o pé aberto, entendeu? Até porque, para pé fechado com vento contra, é muito mais difícil. E olha que ele tá colocando força na bola, porque é por conta realmente do vento, não é fácil, entendeu? Então vai com o jogador com a perna aberta para facilitar essa batida. E a bola passar do primeiro pau. Tira da marca ali da grande área, defesa do Bragantino. Buscava o ataque com Bala. Vai saindo essa bola em lateral
para a equipe do Bragantino. 21 minutos do primeiro tempo. E nessa função aí que você coloca, Puget e Bessa, são dois jogadores ali que é o próprio Jaderson e o Pavani, né? São dois jogadores que têm que se apresentar um pouco mais, aparecer um pouco mais, porque eles jogam no corredor central, é dali que sai a organização, é dali que sai as assistências, né? A jogada para clarear, né? Pelos lados. Então são dois jogadores que têm que se revezar. Uma hora o Pavani vem aqui, tenta pegar essa bola do pé do Paulinho Curuá, até mesmo do zagueiro. Enfim, tem que ter essa movimentação, né? Para justamente mexer com o setor defensivo da equipe do Bragantino e outros jogadores, já que a marcação acompanhou, de receber essa bola quase ali no último terço do campo ofensivo. O Pavani foi um jogador que o Bessa falou pouco o nome dele até agora, né? Tá faltando aparecer um pouquinho mais para estar ajudando aí nesse meio de campo. Até o Jaderson um pouquinho preso na marcação momentânea. Há quem prefira, Marquinhos, um camisa 10 próximo de dois volantes. O Clube do Remo tem um volante próximo de dois jogadores de armação. Então, os dois presos na marcação ali acabam dificultando um pouco esse ataque azulino. Exatamente, aí dificulta essa pré-jogada ali, porque, né, não fica um time meio que espaçado, né? O Jadson muito aqui próximo dos atacantes, então tem que vir um pouco mais, descer um pouco mais para justamente você costurando essa bola. Por aqui tenta subir a equipe do Bragantino, falta para cima do Bala. Reclama ali o jogador do Bragantino, a falta do Pavani para cima dele. Outra vez no detalhe, na passada do camisa 7 do Bragantino, o jogador do Clube do Remo acabou interferindo e a falta já foi até cobrada. E já está aqui com o Charles. Sai da primeira marcação. Chama o Gulli. Bola na esquerda, era buscando o Venilson Taperaçu, mas o Bragantino já recupera. Metade do primeiro tempo já foi. E o 0-0 permanece. Bola na direita, buscando o Raçudo. Tenta o cruzamento para dentro da área. Uma bola estranha. Vai saindo o Marcelo no alto de Leardi. No contato com a bola. Vai para fora. Tiro de meta para o Clube do Remo. Um lance meio esquisito. Até acaba sentindo o goleiro Marcelo Rangel. Sobrou um braço para cima do goleiro azulino. Isso explica ele não ter alcançado essa bola, hein, Marquinhos? Realmente. Não é fácil, uma bola viajou, o vento vai mudando ela de direção. Você tem que ter o tempo da bola, mas o Gilliard ali, como sempre, né? Acabou fazendo uma proteção ali. Como ele é pesado, ele abre o braço, isso, né, para subir. Do atacante, sim, né? Mas só que foi faltoso, né? Essa abertura do braço dele. Cabe um amarelo? Não, eu não vejo que ele estava olhando para o goleiro, né? Ele também estava olhando para a bola para tentar pegar o tempo dela, né? Tanto ele como quem viesse o goleiro Marcelo Rangel. Mas é uma falta normal de jogo. Olha o Heron, tá assistindo a gente, pedindo um abraço, um salve para a galera em Genipaúba. Essa aqui você não sabe onde é que fica. Sabe onde é que fica, Marquinhos? Genipaúba, ali na Estrada de Mosqueiro. É, aqui ele coloca Ilha de Colares. Pois é lá? Pois é, por ali. Oh, beleza, Parazão que a gente vai conhecendo. Belos campos ali, viu? Bati umas peladinhas ali, bons campos tem ali em Genipaúba. Por falar em campo, a condição do gramado, uma das piores, né? Como a gente temia. Claro que não é aquele gramado perfeito, onde a bola rola, ela sempre vem um pouquinho mais viva, que dificulta a questão do domínio, mas também não. Se tratando de Parazão, dá aceitável. O bom é que tá seco, né, Pugê? Aquela questão da chuva, até que não castigou muito o gramado. O problema é que a bola, ela tá todo tempo viva, né? A gente pode reparar que a bola tá todo tempo, ela quica muito em certos setores do gramado, mas é aquilo, os jogadores vão se adaptando, e aí quando der para dar rasteiro, dá, quando dá para dar por cima, dá, para justamente você não dar esse contra-ataque pro adversário, né? Você não errar ali num setor onde é muito, muito arriscado. Ana Maitê pedindo a volta do jogador Pablo Roberto. Saudade dele, Bessa? Rapaz, jogava bom, era um bom jogador, né? Jogava direitinho no meio de campo. Jogava bem. Pro torcedor azulino, né? Um ano atrás, pelo menos, né? Neste mês de março, via o Pablo Roberto aí como um dos volantes mais construtores já vistos por aqui, pelo lado azulino. Por isso mesmo, a mensagem dela talvez venha direcionada para isso. O Dicivaldo tá perguntando, Camilo não tá jogando não. Camilo, por opção da comissão técnica, tá no banco de reservas, tá como opção para o segundo tempo. Comissão que assumiu aí de forma interina, fazendo os jogadores rodarem, né? Do elenco aí para garantir mais minutagem, poupar outros. Tem a questão do cartão também, que não zerou nessa fase, mas vai zerar
a partir do que se finalizasse a primeira rodada. Vai tu, Bessa. Vem aqui o Bragantino, tentava o Gilliard na briga com dois defensores azulinos, melhor pro Leão, que já traz essa bola com o Marco Antônio. Tem mais recado aí pro G? Tem sim, um Andrezinho tá mandando aquela famosa pegadinha pro amigo dele, o Fulano Leite. Mas essa aqui não. Essa tá muito velha, André. Manda uma mais nova, assim, umas pegadinhas mais atuais. Porque essas aqui é da época que a gente era da quarta série, pô. Essa aqui é. Época que a gente fazia, né? Essas. Passava trote. Ligado aqui no meu Leão, em Marapanim, quem manda pra gente é o Vinícius. Tá participando. Era pro Catar. O pessoal ainda pegando no pé do Catalá. Catalá deve estar assistindo a gente agora aqui. O professor está descansando um pouquinho e acompanhando o Leão. A galera ligada na Rio TV Bet Nacional, deixando seu recado, atenta a tudo o que acontece no estádio Diogão, onde o clube do Remo segue empatando momentaneamente com a equipe do Bragantino. Com esse resultado, o clube do Remo permanece na terceira posição. O Remo permanece na terceira. Se acabasse nesse contexto que nós estamos assistindo e acompanhando com os outros resultados, o Remo pegaria o São Francisco na próxima fase. Leão contra Leão, outra vez. É, a gente tem aqui, de momento, a gente tem os seguintes jogos acontecendo e também os seguintes resultados. Vamos lá, o nosso rival está ganhando, o Castanhal, por 1-0. A Tuna vai vencendo o Caeté por 2-0. O Águia batendo o Cametá por 1-0. Aqui no Baenão, Santa Rosa e Tapajós empatando em 0-0. E fechando, o São Francisco vencendo o Canaã momentaneamente também por 1-0. Então faltando gols somente contra São Francisco e Tapajós. E o clube do Remo com o Bragantino tentava o cruzamento já, Aderson. Melhor para o goleiro Henrique. Para fazer a defesa para a equipe do Bragantino. Jogo enjoado. Qual seria a receita para um jogo desse aí, Marquinhos? Você como jogador, quando um jogo está mais ou menos assim, feio, né? Para alguns torcedores. O que mudar para tentar trazer pelo menos aí um ânimo para um jogo bem chato como esse? Olha, Bessa, acelerar um pouco mais, né? Tem um jogo mais de aproximação. Às vezes o Remo é um pouco ele espaçado, né? Então o Remo joga contra o vento. Então até para você fazer uma ligação direta também, o vento acaba dificultando muito. Então você acelerar um pouco mais o jogo, né? Você rodar essa bola com mais velocidade, entendeu? Você fazer troca de posição. O Kevin tá, deu uma sumida. Vem um pouco para dentro aqui, entendeu? Faz o Vidal passar. Enfim, as trocas, preenchimento de espaços, que é para justamente você ter esse rodízio, não só com a bola, mas a movimentação também dos jogadores já tornaria o jogo um pouco mais interessante para justamente você conseguir, né, ter essa posse de bola e ter oportunidade para criar, né? O Remo criou muito pouco ainda nesse segundo tempo, até começou bem o primeiro tempo, mas aí o jogo ele deu uma parada agora que só está um toque de bola sem muita objetividade. E por falar em parada, nesse exato momento, a arbitragem decidindo pela hidratação é o que a gente chama de tempo médico ou tempo técnico, onde as comissões aproveitam para repassar orientações aí aos seus atletas, e deu para perceber, Bessa, eu acredito que é o Johnson que ficou, não, o Johnson está em pé ali, mas tem um jogador do Bragantino que ficou caído no gramado e o parceiro dele inclusive já fez aquele gesto de substituição. Eu diria que é o Rafael zagueiro. É o Rafael? É, porque o Rafael é um zagueiro central, camisa 4. Deu para ver que ele já estava com aquele tape, né, que se usa, a fisioterapia usa muito isso. Aqui na parte posterior da coxa, e era exatamente onde ele vinha sentindo. Então bora ver se para esse retorno agora aí, após essa parada, a equipe já vinha com essa substituição. Jogo parado momentaneamente para aquela hidratação, aquela conversa. O Aguinaldo tá ali próximo, o Máriozinho também, dando aquelas orientações para uma possível mudança. O Marquinhos já deixou aqui o parecer de que o clube do Remo precisa se aproximar mais. E é uma coisa que a gente tem batido na tecla, não é a primeira nem a segunda, hein, Marquinhos? Sem dúvida. E pelo gesto aqui, a gente vendo o Aguinaldo, né? E já por ter trabalhado com ele, até por característica do Aguinaldo, ele gosta daquele jogo com bastante intensidade, né? Com aquele jogo com muita agressividade. Então deve ser isso que ele deve estar cobrando da rapaziada, um pouco mais de intensidade, um pouco mais de velocidade, para justamente conseguir chegar mais rápido e ocupar esse espaço, esse campo da equipe do Bragantino, que o Remo até conseguiu nos 5 minutos iniciais do primeiro tempo. Enquanto o Bragantino vai fazer a sua substituição, deixa eu dar mais uma moral para a galera que está participando aqui com a gente. Muita gente chateada aí com o estilo de jogo do Remo ainda, sem muita criatividade. O time que não está conseguindo aí trocar 3 passes seguidos, que manda para a gente é o Eduardo Duarte.
e pedindo também uma melhor saída de bola da equipe do Remo, que o Remo estaria saindo só no chutão. Tem uma outra participação aqui, olha, o Paulo de Tarso dizendo, o Remo joga da mesma forma, gira, gira, gira e nada. O jogo lá em Porto Velho foi muito mal, não entenderam ainda o que é o Remo. Enfim, a galera tá na bronca com esse primeiro tempo do Leão, onde a rede ainda não balançou o Bessa. É, Pugê, você matou aí a pau, a mudança na equipe do Bragantino, saiu raçudo para a entrada do Christian, mudança na lateral direita. Lateral direita, deu para perceber, eu não consegui identificar o número nas costas do atleta. É o 13. Não, mas o que estava caído é porque ele sentiu. Era o 2. Foi mesmo uma situação de contusão, se machucou aí posterior da coxa esquerda e por isso não deu mais para o atleta e agora tem essa novidade no Bragantino. Que vem pro ataque com o Charles, Raimar próximo dele. Trabalha essa bola mais atrás, o Christian na primeira participação dele já manda essa bola na frente. Aí Jaderson para colocar essa bola no chão, trazendo Marco Antônio para o jogo. Marco Antônio leva vantagem nas duas primeiras, porém a recuperação já vem com o Bragantino. Gulli tentou a frente, o perde ganha, fica no círculo central. O Marco Antônio tentou essa roubada de bola para cima do Johnson, falta marcada. Passe de bola para a equipe do Bragantino. Outra vez no detalhe, a chegada um pouco atrasada do Marco Antônio. Johnson para Ed Kleber. Chama a defesa do Bragantino para jogo. Aí o Rafael procura alguém para jogar no ataque. Era o Bala. No contato fica de graça essa bola para o clube do Remo. Para se organizar, para ir para cima. Bola chega com o Pavani. Já viu a subida do Ícaro. Trabalhando com o Kevin. Fica essa bola no meio do caminho. A recuperação do Bragantino vem. Gilliardi tenta o passe do lado esquerdo. Taperaçu foi lá. Não deixou sair. E trabalha mais atrás agora. Chama alguém para jogo. O Johnson aparece. O Ed Kleber. Lançamento. Buscando o Taperaçu. Do lado esquerdo. Tenta o cruzamento. Por último contato com o próprio Taperaçu. Tiro de meta para o clube do Remo. 33 minutos dessa primeira etapa. Permanece o 0-0. No Diogão. Vidal. Trazendo o clube do Remo para o campo de ataque. Paulinho Curuá. Já acha o Pavani no meio. Tentou a bola rasteira buscando o Raimar. Chega na hora. O Christian. Para tirar essa bola dali. Vai ficando outra vez para o clube do Remo. Lateral para o Leão. Raimar jogando essa bola para o Jaderson. 2 na marcação do Jaderson. Foi para a briga. Melhor para o Christian. Sai mandando esse chute na frente para brigar o Gilliardi. Melhor para o clube do Remo. Com o Ícaro. Não conseguiu evitar a saída. E a lateral vai ficando para a equipe do Bragantino. Jogo ainda amarrado, Marquinho. Mas serviu para o clube do Remo ter pelo menos um pouco mais de posse de bola. Só que a criação ainda não está acontecendo. É, mas é uma posse de bola muito lenta, sem objetividade, exato, né? É, a gente até viu já uma movimentação, o Marco Antônio indo pro lado direito, o Pavani aqui pelo lado esquerdo, né? A gente já viu o Pavani indo buscar essa bola no pé do Ícaro, né? Então a gente já tá vendo uma mudança, agora tem que acelerar um pouco mais, tem que colocar um pouco mais de velocidade, fazer com que os laterais subam também, levando a marcação, para justamente você aos poucos ir ganhando o terreno e conseguir, que é tudo que um treinador gosta, né? De ver o seu time jogando dentro do campo do adversário, né? Então vamos ver se o Remo, com as trocas de posição, já melhorou, mas colocando mais intensidade e mais velocidade na bola. Olha essa bola na frente para o Gilliardi. E aparecendo cara a cara, Marquinhos, que isso demorou, hein? Para marcar arbitragem. Eu estava seguro, é por isso você sabe que eu sempre deixo você falar, mas eu já tinha percebido que ele estava impedido, então não ia atrapalhar o seu gogó, que eu acho que você ia gastar em vão, viu? Vem o clube do Remo para a resposta, Marco Antônio. Olha o Marco Antônio, como já está pelo lado direito. Ó. Já teve uma... Aqui o Kelvin. Para o Marco Antônio, partindo, tentando essa bola rasteira, buscando o Vidal e o Bala.
para tentar levar para o ataque. Vidal teve que segurar e vai pintar o segundo amarelo do jogo. Desnecessário, hein, Marquinho? Tinha muito jogador ainda na muito frente. Muito jogador na frente, né? Lance que não oferecia nenhum tipo de perigo, né? É, o Bala ainda ia ter pela frente o próprio Marco Antônio, só tinha aí, cobertura do Ícaro. Só que aí tu vai pro lado daqui, aí não precisava também, né, fazer uma falta como essa, desnecessária, entendeu? Sendo que já tinha o Pavani chegando e tinha mais a zaga com o Paulinho Curó aqui atrás, então não tinha necessidade, é só você deixar aí e tentar ganhar na corrida, ou você ou seu companheiro que já está na frente do atacante. O segundo amarelo acontece no jogo para jogadores do Clube do Remo, dois amarelos só e dois para o Clube do Remo, Bruno Bispo e Vidal, né? O lado defensivo do Clube do Remo, metade amarelado por enquanto. Alô, Diogo, manda um abraço para o Igor aqui do Quintal Merak. Opa, coisa boa, peixinho de qualidade, cerveja gelada, música também, sempre no final de semana, coisa boa, viu? O pessoal tá assistindo a gente lá. É, tem gente participando aqui, dizendo que o sub-20 do Remo daria um caldo melhor do que esse carro. Vamos ter um pouquinho de paciência, galera, vai melhorar, já. Sai o primeiro e abre a porteira. A galera tá daquele jeito, viu, Marquinhos Bessa aqui no chat. Tá? A galera tá chateada. E dá até para entender, né? Pelo rendimento da equipe que não acontece dentro de campo e o placar, principalmente, onde o Remo não sai na frente. O torcedor quer ver gol, Diogo Puget. É verdade. Enquanto ele não vê um gol, ele fica ali inquieto. E o torcedor, como ele entende de futebol, ele participa. Eu já perguntei ainda por que estava achando do desempenho e agora eu vou perguntar o seguinte. Vai mandando aqui a sua interação. O que é que o Remo precisa fazer para melhorar? Agora contratar não dá, porque não tem como colocar os novos contratados dentro de campo. Eu quero saber agora, dessa formação que está em ação, aí em cena, o que é que dá para fazer nesse jogo contra o Bragantino que pode ser melhorado? Vai mandando a sua interação que a gente vai lendo aqui para você com certeza. 37 minutos dessa primeira etapa, 0-0 ainda para Bragantino e Clube do Remo. Subida de bola do Leão com o Raimar. Pressionado pela marcação, teve que voltar essa bola com o Pavani. Na frente para o Marco Antônio, tentou a finalização por trás da marcação. O goleiro Henrique, em dois tempos, fez bem a leitura da finalização. A primeira finalização do Clube do Remo. Podemos dizer assim, hein, Marquinho? Primeira, né? Não pega do jeito que ele queria. Ele estava contestado ali, teve que tirar também da marcação. Vai lá, Ibessa. Olha aqui o Giliardi. Foi para cima da marcação. Bruno bem para dar o bote, mas a bola ainda volta para a equipe do Bragantino. Christian ameaçou o cruzamento. Vem agora na perna esquerda. Bola para a área. Sobe o Giliardi, a marcação. O Vidal também. Bola ainda no alto. Mata no peito o Pavani. E o Raimar já lança essa bola, buscando o Ribamar, vai para o confronto, vai ganhando da marcação, mas a arbitragem aponta uma falta do Ribamar. Sem freio, a fera, né? Saiu atropelando tudo. Falta para a equipe do Bragantino, mais uma vez, no detalhe, o Ribamar para cima do Matheus Lopes. Posse de bola outra vez para a equipe do Bragantino. Atropelado aí, pega essa carreta aí. Deus o livre. Passando por cima de ti. Olha o Giliardi sentindo também, né? É outro também que briga bastante com a defesa. Muita pedalada ele deu aí. Saiu a corrente agora da bicicleta. Pedalou muito. Vamos dar uma moral pra galera participando aqui, Bessinha. Porque eu tenho que dar uma filtrada aqui. Como a galera tá com ânimo exaltado, a gente tem que ter cuidado pra não tá caindo aqui em pegadinha e também palavrão. Que sabe como é que é, né? Vamos lá, tem que ter raça pelo meu leão. O torcedor tá pedindo muita vontade também. Tá aí faltando isso para o time dentro de campo. Deixa eu ver aqui. Taram, baram, baram. Aqui vem o Bragantino. Tentava subir o Ed Kleber. Recuperação azulina já acontece. Pavani. O Eduardo puxar. Trindade tá dizendo aqui, Bessa, que olha, esse time atrasa muito a bola. Tem que jogar para frente. Tá aí, vamos ver se nesse lance agora vai. Para frente. Pavani, na esquerda para o Marco Antônio, viu a passagem do Raimar, vai pintar cruzamento, teve contato do Christian ou não, a arbitragem entende só como tiro de meta para a equipe do Bragantino. Tem mais mensagem aí pro G? Muita mensagem aqui, olha, o pessoal tá perguntando o seguinte, o Ronald, cadê o Ronald? Tadeu Viana tá perguntando, tá, a gente tá no banco, tá no banco, tá como opção.
Não sei se seria uma boa hoje também, caindo, tem muito espaço no gramado, né? De repente o Ronald com aquela velocidade poderia estar ajudando aí no ataque. Olha, o Adre 3.0 está mandando uma escalação aqui, onde ela queria ver Marco Antônio, Matheus Anjos e também o Canu, sendo essa referência no ataque. Até porque o Ribamar não vem correspondendo, né? Com relação a gols. Está brigando bastante, lutando, mas só isso não é o suficiente. O pessoal está pedindo aqui Canu para o segundo tempo, Marquinhos. É aquilo que a gente já falou no pré-jogo, né? A gente falou muito sobre o Canu. O torcedor também lembrando do Ronald. O Ronald não tem condição de jogar 90 minutos, mas de repente para o segundo tempo, né? Pode saltar ele aí para meter aquela correria pelo lado esquerdo aqui. O Canu também centralizado no lugar do Ribamar. Vai lá, Bessa. Deixa a base atuar e aqui quem tenta é o Jaderson. Quem sabe o Henrique, né? Não seja essa inspiração para o Ronald de Canu. Um jogador que aproveitou muito a oportunidade aí, está sendo um dos destaques da equipe. Mas, sem dúvida, é o Canu. Eu sou suspeito de falar porque é um jogador que, desde o ano passado, no Paraense, com Marcelo Cabo, já vinha dando uma resposta muito positiva. A gente pensou que ele ia ter uma sequência dentro do Campeonato Brasileiro também, mas a oportunidade lá não teve. E ele continua aí brigando, continua, né, tentando aí ganhar a oportunidade. E aí, como ele está na opção aí, com certeza pode pintar no segundo tempo, caso o Ribamar não renda aquilo que a gente espera. É isso, as opções do Clube do Remo, do técnico Maiozinho, é o Canu, que pode ser novidade aí no segundo tempo. Aqui no primeiro segue 0-0 ainda. Pavani trabalhando bola agora com o zagueiro Ícaro. Na direita para o Vidal. Dominou, chegou a marcação. Mais atrás para o Ícaro, roubada de bola do Bragantino. Dois jogadores na bola, o próprio jogador tirou essa bola. E eu não entendi aí, Marquinho. Ele deu uma vantagem, aí ele volta a falta atrás, que foi em cima do Ed Kleber. Tá explicando exatamente isso. Beza. Foi falta. Aí. Dando um giro aqui na rodada, olha, lá em Marabá, intervalo, tá? 1-0 para o Águia. Caeté acabou de fazer um gol. Tá aí, é esse inclusive que a gente vai assistir, ó. Já no finalzinho do primeiro tempo, o Caeté descontando, mas a Tuna vai vencendo por 2-1. Nesse primeiro tempo, jogo já nos acréscimos da primeira etapa. Nosso rival está ganhando o Castanhal por 2-0. Santa Rosa e Tapajós 0-0. E o São Francisco, o jogo no intervalo já está passando aí pelo Canaã, 1-0. É isso, é a última rodada da primeira fase do Campeonato Paraense. O Parazão Banpará 2024. Acontecendo simultaneamente os 6 jogos e o Clube do Rio permanecendo por enquanto nesse 0-0 que pode ser mudado agora. Tu sabe aquele áudio que ficou muito famoso na rede social? Acaba, pelo amor de Deus, acaba. O torcedor tá pedindo aqui pra ver se o time vai para um intervalo e melhore no segundo tempo. Mas um golzinho aqui, oxe, não seria tão mal pro Clube do Remo. Tem tempo. Sai com a vantagem. 44 minutos. E o Leão com a posse de bola. O torcedor tá dizendo, vou bem ali comer uma pupunha com café e já volto para assistir o segundo tempo. Quando aí eu tá voltar, eu, né, espero, pai, que já esteja mudado esse placar. Quem sabe agora, cruzamento pra área, buscando o Henrique. O goleiro faz a defesa para a equipe do Bragantino. Escapou dele na primeira, mas se recupera o goleiro do Braga. Vai sair no chutão, buscando o ataque. Essa bola vai ficando de graça para o Clube do Remo. Para você ver que não é difícil, né, Bessa? Quando você acelera, né, quando você acerta o passe, né, tem a ultrapassagem, tem o jogador, né, ali para receber essa bola e você acerta o passe, a jogada acaba saindo, né? Pena que o cruzamento foi à altura ali para o goleiro Henrique bloquear. Mas é por aí, né, que o time tem que fazer. Mas isso tem que ser com mais intensidade, né? Isso aí tem que ser por mais vezes. É o que ainda tenta o Clube do Remo. Vidal no desvio. Vem o Kelvin atrapalhar a saída de bola do Bragantino, que põe lá no chão. Sai jogando com o Gulli. Atrasa para o Matheus Lopes. Já vi na esquerda o Taperaçu. Fechou o espaço. O Kelvin sai jogando de lado. Recuperação do Pavani.
Aí Ribamar sai pro lado esquerdo, recebe a falta. O camisa 9 azulino. Falta pro clube do Remo. Outra vez a saída de bola pro lado esquerdo do Ribamar, atropelado. E a falta pro clube do Remo. Já cobrada. Jaderson para dentro da área com o Kelvin. Rumou para a perna esquerda, a marcação do Gulli para cima dele. Dois jogadores do clube do Remo. E a bola em lateral e para a posse azulina. 46 minutos e meio, arbitragem. Acrescentou 5 minutos. Ainda nessa primeira etapa, tempo para o clube do Remo abrir o placar. Jaderson. Ainda ele. Teve que atrasar essa bola para o Bruno Bispo. Trabalhando agora com o zagueiro Ícaro. Lançamento, vai buscando o ataque com o Vidal. Dentro da área, tira a defesa do Braga. Aí Jaderson, pro Pavani, arrumou para a perna direita. Um chute mascado. Ih, olha! O goleiro Henrique se complica, se é na direção do gol, hein? Tem a música dos Trapalhões aí pra gente botar, não? Sei não, se é em direção do gol, Marquinhos, seria, hein? E o Henrique não tá muito bem concentrado não, porque das três bolas que foi, verdade, todas as três ele tá defendendo em dois tempos. Isso bola mesmo. Que é pra ele segurar, ele tá soltando. E essa imagem é interessante, olha, jogadores de reservas do Remo já fazendo trabalho de aquecimento. Isso pode nos fazer pensar que vem mudança aí, já no intervalo. Olha essa bola na área, Taperaçu, tira no alto. Giliardi contra o Raimar. Falta marcada para cima dele. Era o Charles ali na disputa. E o Braga já cobra essa bola, buscando o ataque direto. Vem o Bala. Mano a mano para cima do Vidal. Arrumou para a perna direita ainda o Bala. Chega a marcação do clube do Remo. Tome bola na frente. Pro duelo corporal do Ribamar. Esperou o contato por último do jogador. Justamente para esperar o clube do Remo subir para o ataque. André Silva tá pedindo, coloca o Marquinho e o Landu. Landu e companhia, a locomotiva do Baianão. Já pensaste? Aquele pedia a bola, viu? Era chato. Um cara que pedia a bola e dava muita opção. Quando eu recebia essa bola, ele dava muita opção. Aqui quem busca opção é o Jaderson. Tentou esse passe na frente para o Raimar. Ficou no meio do caminho. Recuperação de novo do Bragantino. Charles. Sai da marcação. Vai levando essa bola para o lado esquerdo. Jaderson na perseguição. Johnson. Já chama o Taperaçu para jogo. Ainda ele. Pressionado, trabalha de novo essa bola com o Johnson. Tentou lançar, buscava o Giliardi. Melhor para a marcação azulina. Mas a bola ainda volta para a equipe do Bragantino. Minuto final desse primeiro tempo. Bola ainda com o Braga. Ed Kleber já viu o Taperaçu do lado esquerdo. Foi para cima do Vidal. Ainda Taperaçu, cruzamento rasteiro e o Marcel Rangel. Para fazer a defesa, tem pressa. Tem que ter, tem só 30 segundos. O clube do Remo para ir para o ataque. Bora, Leão. Marco Antônio. Chama para jogo o Jaderson. Qual foi, Pavani? Aí acabou. O Pavani tentando levar e a arbitragem aponta o centro do gramado. Fim de papo nesse primeiro tempo. 0 para a equipe do Bragantino, 0 também. Para o clube do Remo, curto e grosso, Marquinho. É um 0-0 daquele que o torcedor que acompanha viu que foi um jogo chato e que precisa de muito ainda para melhorar. E Marquinho, deixa eu sei que o Bessa te fez a pergunta, mas deixa eu trazer uma mensagem do internauta que resume exatamente isso que ele falou. E é uma mensagem assim 100% paraense. Os jogadores parece que tomaram açaí grosso, estão só murrinha. Foi um primeiro tempo muito abaixo tecnicamente, né?
E fora a preocupação técnica, é a situação da intensidade, né? da velocidade. Aquela palavra que o torcedor gosta, né? De sempre cobrar, muita raça, muita garra. Né? Então acho que faltou mais velocidade para a equipe do Clube do Remo. Até começou bem o início do jogo ali, jogando dentro do campo do adversário, trabalhando a bola pelo lado direito, por dentro também. Teve duas bolas ali metidas por dentro, uma para o Ribamar, outra para o Kevin. Vamos escutar o Pavani. Ali de trás com a posse, caprichar um pouco ali no último terço para nós sair na cara do gol, para nós fazer o gol. Ter um pouquinho mais de calma e saber defender também para que possamos sair com o resultado positivo daqui. Tá bom, agradecendo ao Pavani, É isso, né? Um pouco do que você menciona e pede, né? Caprichar no último terço, mas para isso a bola aqui no. O pré-jogo, a pré-construção, né? O início da construção, ela tem que ser com mais velocidade ali, com os zagueiros, com o Paulinho Curar. Vamos lá com o. Não, ritmo bom de jogo, proporcionou nosso ritmo de jogo. Só que felizmente aí o gol não saiu, precisamos caprichar no último passe aí para poder sair o gol, mas agora manter o foco, esperar o que o professor vai ter para ajustar ali na tática do time, para nós entrar em campo e ser com resultado positivo. Tá certo, agradecendo também. Que continue não saindo, Giliardi. Pode continuar. Pois é aquilo, né? Foi um jogo muito pobre de criatividade, né? Tanto do Remo como da equipe do Bragantino. O Giliardi também, um jogador que quase não pegou na bola nesse primeiro tempo. Assim como o Ribamala também, que não teve uma bola também para ele finalizar. Enfim, um jogo muito abaixo tecnicamente. O time precisa melhorar um pouco mais, organizar um pouco mais, ter mais essa criatividade. A beirada, trabalhar um pouco mais também. Essa bola ser trabalhada, ser variada, para justamente quando ela chegar com aquele extremo, um lado é o Kevin, uma hora é o Marco Antônio, outra hora é o Jadson. Enfim, colocar mais velocidade, né? Um jogo muito morno. E o torcedor quer isso. A gente quer isso, né, Bessa? A gente quer mais essa intensidade, a gente quer mais essa agressividade, sabe? O jogador correndo como fosse um prato de comida. É mais ou menos isso que o torcedor pede e a gente não viu muito isso nesse primeiro tempo. Vamos aguardar o intervalo do segundo tempo para ver se vem uma mudança de postura, se vem mudanças de peças, né, para justamente fazer com que o segundo tempo seja um segundo tempo com mais velocidade, com mais agressividade e o Remo buscando um pouco mais o gol com criatividade. É o que a gente espera que o Mariozinho e o Aguinaldo de Jesus possam estar passando para os jogadores nesse intervalo de jogo, intervalo também aqui da nossa transmissão na Remo TV Bet Nacional. Vamos a um break aqui na nossa transmissão e daqui a pouquinho a gente volta para o segundo tempo de, por enquanto, Bragantino 0, Clube do Remo também 0. Não sai daí, torcedor! Times escalados, tudo pronto. Agora vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. Aquele tio lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. Nosso arroz e o mar, Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer.
celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria, várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas e as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top e é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. Nosso arroz Zilmar, Zilmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas, o jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria, várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional, a Bet das vencedoras, a Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará.
A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria, várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim, Bet Nacional, a Bet das vencedoras, a Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora... vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Acabou! Acabou! É o profeta! É o profeta! Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu completa para você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Chegou recentemente, que precisa de um pouco mais de oportunidades e minutos dentro de... Diogão e também do trio de arbitragem de, por enquanto, 0 para a equipe do Bragantino, 0 também para o Clube do Remo nessa 8ª rodada do Campeonato Paraense, o Parazão Bampará 2024. Um 0-0 que vai deixando o Clube do Remo ainda na terceira colocação do campeonato. E o nosso adversário, se permanecer assim, esperamos que não, que o Clube do Remo vença. E que, mas mesmo vencendo, permanece, né, com os resultados atuais na terceira posição. Momentaneamente, nosso adversário seria quem, Diogo Pugê? Olha, do jeito que está a tabela de classificação agora, vou até passar aqui do primeiro ao oitavo, que são os 8 que avançam aí à próxima fase. O maior rival é o primeiro,
no topo da tabela, seguido pela Tuna, depois vem o Remo na terceira posição, o Águia de Marabá com a vitória está assumindo a quarta colocação, seguido pelo Caeté, que é o quinto, São Francisco, que é o sexto, Cametá, sétimo, e o Santa Rosa é o oitavo. Como é que vai funcionar a próxima fase? Os oito primeiros se classificam e a gente tem aquele cruzamento, onde o primeiro pega o oitavo, o segundo pega o sétimo e assim por diante. Então o Remo, sendo o terceiro, ele pega o sexto colocado, que nesse momento é o São Francisco. São Francisco está vencendo na rodada e por isso está entrando aí na zona de classificação. Então, se terminasse desse jeito, teríamos Remo e São Francisco na próxima fase. Vai rolar a bola. Vai rolar a bola para esse segundo tempo, saída do clube do Remo sem mudanças até aqui. O Leão Azul volta com o mesmo time que encerrou o primeiro tempo. A equipe do Bragantino, só uma mudança no jogo, mas ali no primeiro tempo ainda na metade. Mas volta com a mesma equipe que terminou. Bola rolando no estádio Diogão. Saída de bola azulina. Segundo tempo valendo para o clube do Remo e Bragantino. Saída de bola azulina. Já com o Pavani. Atrasando bola para o Raimar. Defesa azulina agora participando, tentando atrair essa equipe do Bragantino. E o lançamento vai ficando de graça para o goleiro Henrique. Marquinhos, quando volta do intervalo com a mesma equipe, ela volta ali com uma certa bronca, né, do treinador no vestiário para tentar mudar a postura. O clube do Remo fez muito isso durante esse campeonato, mas eu digo, fez muito de voltar, né? Quando não, a mudança já era feita no intervalo, mas quando volta, tenta-se mudar a postura e o clube do Remo tenta, pelo menos, abrir o placar e sair com uma vitória, mesmo que não mude nada dentro da classificação. Geralmente quando... Olha aí, Bessa. Olha aqui o clube do Remo indo com o Ribamar. Pode ser a primeira finalização dele! Bola na rede pelo lado de fora. É o que eu ia te falar das mudanças de postura. Isso. Daí, né, o clube do Remo com um minuto do segundo tempo já vai para a primeira finalização, coisa que a gente não viu no primeiro tempo, rapaz, assim, diretamente. É isso. Que chute esse, né, Marquinhos? E o Henrique não esperava, olha. O Henrique não esperava que ele fosse dominar, fosse levar um pouco mais a bola, por isso que ele nem faz nenhum tipo de movimento, né? Ele tira ela com o olho, como a gente sempre fala. Então, a mudança de postura é essa, mais bolas verticais aí para essa movimentação, entendeu? Principalmente do Ribamar, que é a referência no ataque do clube do Remo. Um jogo com mais velocidade, o Ícaro até tentou um lançamento, logo o Vidal estava bem do lado. Então, trabalhar essa bola com mais velocidade e tudo, com mais mobilidade e mais passes verticais, diagonais, assim, que dá condições, né, pro jogador finalizar como finalizou o Ribamar, que deu um susto ali no goleiro Henrique. Ainda há pouco a gente viu, Bessinha, sobre a rodada, o Caeté empatando o jogo lá no CT do Japiim contra a Tuna. Então, nesse exato momento, o placar está de 2-0, mas isso não muda, tá? A ordem dos oito classificados até então aqui no Campeonato Paraense. E uma observação a gente a fazer é que o Bragantino jogou o primeiro tempo com a camisa vermelha e agora voltou para a segunda etapa de azul. Rapaz, é mesmo, hein? Diogo Pugê atento a tudo. Esse empate do Caeté com a Tuna melhora um pouco a vida do Remo, hein? Talvez na aproximação, né? Aqui, ó, porque na tabela de classificação a Tuna ainda continua na liderança. Aí uma vitória do Remo, o Remo ultrapassaria a Tuna. Só depende de ti, Leão. Pra cima, fera. Deixa eu convidar de novo a galera aqui pra voltar a participar com a gente. Quando finalizou o primeiro tempo, nós estávamos com 6.500 mais ou menos. Torcedores, telespectadores assistindo a gente de forma simultânea, já estamos aumentando esse número para 4,5. Então vai mandando aí, participa com a gente e vai dizendo a tua opinião. O torcedor tá na bronca aqui, Marquinho, porque o time não veio com mudança, ou seja, parece que a comissão técnica gostou do que viu no primeiro tempo. A gente já fez uma observação em cima disso, mas o torcedor já queria uma nova, pelo menos uma nova formatação, novas peças que pudessem estar ajudando aí. Tem treinador que às vezes, né, se tratando do Agnaldo com o Mariozinho, que aí, ó, vou dar mais 10 minutos aí, 15 minutos, né? Tem muitos treinadores que gostam de mexer muito nesse tempo, caso a equipe não dê uma resposta, né, positiva nesse começo de segundo tempo. Enquanto isso, a equipe do Bragantino vai segurando bola com o Charles. Pressionado pelo Kelvin, pelo Jaderson. Mas a bola vai ficando pro Tubarão. Saída de bola com o Taperaçu. Tenta buscar o ataque. O Giliardi foi ali na habilidade. Tentou o passe para o Bala.
Vai ficando essa bola de novo para a equipe do Bragantino, ali próximo do Taperaçu. O Mariozinho observando o comportamento do elenco azulino nessa segunda etapa. Lá vai o Ribamar para dividir bola com o goleiro Henrique. Melhor para o guarda-redes da equipe do Bragantino. Guarda-redes, esse é um termo utilizado muito em Portugal, né? Exato. Guarda-redes, aí tem uma participação aqui, ó. Dani Castanheira assistindo o Leão direto de Lisboa, Portugal. Ah, mas você linkou, hein, essa daí. Perfeito, tá aqui na hora, no gatilho. Tem um torcedor, uma outra participação aqui pedindo Matheus Anjos e Marco Antônio, de repente no setor de criatividade. O que tu acha, Marquinho? Uma boa alternativa, né? O Remo tem aí nos vários setores jogadores para melhorar, né, os setores, e o Matheus Anjos é um deles. E um deles também é o Jaderson, que tá aí com a bola. Pro Paulinho Curuá. Fica ainda pro clube do Remo. Marco Antônio. Sai levando. Pavani. Sai da marcação. Joga essa bola pro Raimar. Chance pro cruzamento. Bola pro meio. Ribamar de cabeça. A bola vai ficando nas mãos do goleiro Henrique. Começou a melhorar. Tá amadurecendo, hein, Marquinhos? Não, começou a melhorar o cabeceio, né? Porque no jogo passado todos foram pra fora, né? E agora começou já ir pelo menos no gol. E o cabeceio tem aquele manual, queixo no peito, testada para baixo para dificultar a vida do goleiro. E direcionar, porque essa aí acabou sendo no meio, né? E lá vem o Leão de novo, o Ribamar. Sai um pouco da área para fazer as tabelas com quem tá mais próximo dela. E é o Leão se encaminhando pro ataque de novo. 5 minutos desse segundo tempo, 2 finalizações do Ribamar no jogo. Chega de novo pro Raimar. Vai tentar a linha de fundo, tenta o cruzamento, mas essa bola já tinha saído. Vai para fora, tiro de meta para a equipe do Bragantino. Outra vez aí, Marquinho Puget. Cavadinha só do... Atestado ali, fez bem a leitura o goleiro Henrique. Como diz o Marquinho, pelo menos essa já foi no gol. Isso já pode ser considerado um avanço. Para cima, Ribamar. Tiro de meta já cobrado. Giliardi foi no alto. Melhor pro Bruno Bispo. Égua, olha essa aqui. O Tadeu Viana tá dizendo: se sair o gol do Ribamar, eu mando o lanche. Alô, pai. Ribamar, mais do que nunca estamos na torcida por você. Já prepara a pizza aí, viu, Tadeu? Égua, tenho certeza. Tava na torcida antes, agora que faz o seguinte, como demora geralmente 1 hora para preparar, entregar, já manda logo a pizza aqui para a sala de imprensa do Baenão. Que na terceira, terceira finalização o Ribamar faz. Já vai sair o gol, então já te antecipa aí, agiliza o trabalho. Pode ser de Calabresa mesmo, aqui tem 2, 4, tem 7 pessoas trabalhando. Acho que uma pizza família já resolve a missão. Por que eu digo que vai sair, Puget? Na primeira finalização dele, bola ali na rede pelo lado de fora. Na segunda, em direção ao gol. A terceira... Amadureceu. Exatamente. Sementinha foi plantada. Pra cima, Ribamar. Aqui a bola vem pro Raimar. Chama jogo com o Marco Antônio. De novo a defensiva azulina participando do jogo. Essa bola chegando pro Ícaro. Vidal. De novo o Ícaro. Pressionou a saída de bola azulina. O trio de ataque da equipe do Bragantino teve que sair jogando de novo. Aí a presença do Ícaro, mais centralizado, contando agora com a participação do Jaderson. 1-2 com Kelvin, buscando espaços o Leão Azul. Essa bola chega, mas escapa do Curuá, que foi lá e recuperou. Aí o Jaderson chama para jogo. Curuá de novo, bem para evitar a posse de bola do Bragantino. Chega essa bola no lado direito. Jaderson de novo como opção. Bruno Bispo na frente. 1-2 rápido. Essa bola quase chega no Pavani. Marquinhos, perceba o Pavani um pouco mais adiantado nesse segundo tempo, hein? Talvez o posicionamento dele mudou. Não, é porque o Remo tá empurrando, né? Pode reparar que o zagueiro tá jogando aqui no meio de campo. E no setor que é do Pavani, tá aí, ó. Paulinho Curuá, tá o Jaderson. Aí o Pavani se infiltra um pouco mais como atacante. O Camilo faz muito isso também quando joga nessa posição. Ele vira um segundo atacante. Recuperação da equipe do Bragantino. Bola na frente, buscando o Giliardi. Mas aí,
O Marquinho também. Foi ajuda, ele, o Marquinho que marcou. O Marquinho que alertou. Ele avisou o Bandeira, impedido. Ele já levantou o braço aqui e o Bandeira atendeu o chamado. Agora eu tenho observado. Tá esperto, Bandeira, tá esperto. Eu tenho observado uma situação que vem acontecendo quando o Remo tem essa posse de bola e que se aproxima já da área do adversário. Muito erro de passe, Marquinhos. Passes assim que seriam mais tranquilos de serem feitos, passe de 2, 3 metros. O time não está conseguindo acertar isso. Ou então, quando o passe é um pouco mais à frente, vai lá, Bessa. Olha aqui o Raimar, cruzamento vem para a área de novo. Passa na frente do gol, vai para a linha de fundo. Só tiro de meta para a equipe do Bragantino. Pode concluir aí, Pugê. Que é exatamente quando o time já precisa deixar... a bola... O penúltimo passe, né? O penúltimo passe, exatamente. O companheiro na cara do então gol. Então tem que ser com qualidade, tem que ser um pouquinho mais refinado. Mas tem duas situações, Pugê. A primeira, de às vezes, você errar, né? É um erro técnico, tá? Mas a outra é a questão, às vezes, do gramado. Sim. Entendeu? Que às vezes força você, né? Acaba fazendo com que você erre. Aqui escanteio. O Curuá tentava levar essa bola do lado direito. Escanteio pro clube do Remo. Primeiro escanteio desse segundo tempo. Só dá Remo até o momento, né? Até o momento o Remo consegue voltar para esse segundo tempo aí, mantendo essa regularidade, essa pressão, jogando dentro do campo da equipe do Bragantino. E coisa que a gente pediu muito no primeiro tempo. Se, né? A parte de colete amarelo ali com uma câmera fotográfica ali atrás, é nosso, da Remo TV, tá? Produzindo conteúdo exclusivo. Aqui o Marco Antônio, bola para o meio, sobe a defesa do Bragantino. Ih, essa bola ficou quicando na frente da área. O Ícaro quase consegue espaço para mandar mais uma para o gol. Assim como ele fez na partida passada aqui no estádio Bambarabainão. E nesse lançamento a bola vai ficando só para a equipe do Bragantino. Aí no detalhe o Kelvin. Atacante azulino, a arbitragem vai mandando o jogador voltar um pouco. Estava querendo ganhar terreno. E a lateral ainda é para a equipe do Bragantino. No detalhe... O Vanilson da Perassu lançando essa bola no Bala. Fez bem o lançamento pro Bala, saiu na marcação, deixou dois para trás. Aí o Jaderson tem que fazer a falta para cima do Bala e vai pintar o terceiro amarelo no jogo, terceiro para jogadores do clube do Remo. Dessa vez pro Jaderson nesse lance esperto aí do Bala. É, aí o Vidal ele quer encontrar o corpo do Bala, o Bala sai do corpo dele, vem o Ícaro, ele consegue passar pelo Ícaro e aí o Jadson vindo lá de trás já teve que chegar para matar a jogada, senão era uma oportunidade aí para a equipe do Bragantino, através do Bala, um jogador de muita velocidade, né, muito habilidoso, e aí tem que dar o bote certo, senão acontece o que aconteceu. Falta para a equipe do Bragantino. Na bola parada, já se organizando para fazer a cobrança o Charles. Preocupação na defesa azulina, atenção total dos defensores. Marcelo Rangel também posicionando todo mundo. Até porque lances como esse, às vezes podem parecer assim, faltas simples, mas que levam perigo, como aconteceu lá em Porto Velho. Por exemplo, uma falta que a gente deu lá na bandeirinha de escanteio e aconteceu o que aconteceu, né? E aí aqui vem o Charles, já autorizado, bola no segundo pau, tá viva ainda! O contato por último no jogador do clube do Remo. Outra vez, a posse de bola vai ficando para o Bragantino. No detalhe, bate por último no Pavani. E é escanteio para a equipe do Bragantino. Para mandar na área, o desvio tem, a bola sobra no Giliardi. Sozinho sobe e manda para fora. Ainda bem, tiro de meta para o clube do Remo. Que perigo, hein? Num desvio, o Giliardi testou essa bola para o chão, mas o Marcelo Rangel estaria inteiro nela. E também o Pavani para atrapalhar. Tiro de meta para o clube do Remo. Uma mini blitz para ficar atento à defensiva azulina. Que tenta sair com o Kelvin. Lateral ainda para o Leão. Vem para a bola Vidal. 13 minutos, quase 14 desse primeiro tempo. Permanece o 0-0 no Diogão.
Aí a bola vai ficando mais para a equipe do Bragantino. Outra falta marcada para o Braga. Dessa vez em cima do camisa 11 Charles. O Leandro Barcelar está pedindo um abraço aqui para toda a família, todo mundo reunido assistindo e torcendo para o Leão. O pessoal tá comentando aqui sobre o nosso goleiro, o Rangel, essa saída de bola. Você acha que ainda está um pouco inseguro com a camisa azul, não, Marquinhos? Eu vejo que ele tem uma certa dificuldade nessa saída de bola, né? Já mostrou isso em alguns jogos aí, esse tempo de bola dele, que às vezes ele não consegue encontrar a bola, como foi nesse lance aí, né? Ele saiu, mas não conseguiu alcançar a bola. Aqui o lance do gol e bola vai para fora. Essa aí foi lá na praia de Juruteu. E é tiro de meta para o clube do Remo. Já cobrado rápido, mas de volta com o Marcelo Rangel. Bruno Bispo procura alguém para jogar, chama Raimar. Trabalhando bola, 1-2 com o Marco Antônio. Ainda o Leão. Paulinho Curuá vira jogo para o Vidal. Vacilou no domínio, bala foi para cima dele, um duelo que vai ganhando forma nesse segundo tempo. Taperaçu. Aí 1-2 do Johnson com o Charles. E é o Bragantino tentando sair. Sai da falta. Ed Kleber põe na frente. Correria. E duelo do Giliardi com o Bruno Bispo. Ainda Giliardi. Foi para cima. Conseguiu espaço ainda. Ele cruzamento da perna direita para dentro da área. A bola vai ficando. Gol do Bragantino. Na confusão na pequena área, depois da jogada do Giliardi, a equipe do Tubarão sai na frente, enquanto o clube do Remo nesse segundo tempo voltou bem melhor no jogo, Marquinhos. Acaba levando o gol nos 16 minutos, uma subida do Giliardi, um cruzamento esquisito, um duelo dentro da área, um momento que o clube do Remo não podia levar um gol. É, o duelo já começa aí, né? O Giliardi e o Bruno Bispo, que não consegue, né, cortar a bola. E aí, o Giliardi chama para dançar, né? Fez um verdadeiro carnaval. Foi para lá, veio para cá. E o Ed Kleber dentro da área, uma dúvida até se essa bola entrou toda, né? Não, mas... dentro do lance. Para mim, ela entra e aquilo que a gente falou agora há pouco do Marcelo Rangel, né? Sobre a questão do tempo da bola e não consegue encontrar o tempo da bola para... socar o suficiente, né? Porque ali vinha também um atacante de frente com ele. E aí ele não conseguiu, no cruzamento, né, interceptar e a bola acabou entrando. E olha, não era nem só pela questão do gol agora do adversário, mas eu já ia falar que, até por conta do tempo, já estava meio que passando da hora do Remo buscar novas alternativas, fazer mudanças, né, para tentar algo diferente na partida. E coincidiu de sair o gol. Então acho que mais do que nunca agora, comissão técnica precisa mexer aí, trazer peças novas, porque agora o tempo vai ser, o relógio vai ser inimigo do Remo na tentativa de pelo menos um empate para não sair de campo derrotada. É isso! Sai na frente a equipe do Bragantino. E já tem mudança ali na beira do gramado no clube do Remo. Vem Matheus Anjos daqui a pouco no Leão. Enquanto isso, o Jaderson vai conduzindo, trazendo o Leão para o ataque. O bala chegou para cima dele. É falta para o clube do Remo. Falta para o Leão. Uma bola para jogar na área. Vai ter mudança também na equipe do Bragantino. O Eric à beira do gramado pelo clube do Remo. O camisa 55, Matheus Anjos. Também próximo. É a mudança que vai acontecer no clube do Remo. Camilo, camisa 10, também vem para jogo. A gente que frequenta a arquibancada, uma hora dessa o torcedor já deve estar falando, égua, esperou levar um gol para mexer, né? Porque tá, essa substituição já passou da hora, já era para ter acontecido para a gente buscar a vitória, mas antes tarde do que mais tarde, como diz a minha namorada, minha noiva. Então tá aí o Matheus Anjos já entrando no gramado, na tentativa de
conseguir algo diferente. E vai saindo o Kelvin. Camisa número 21 no clube do Remo e entrando o Matheus Anjos, camisa 55. E vai saindo também o camisa 7 no clube do Remo, Giovanni Pavani, para a entrada do Camilo. Camisa número 10. São as duas primeiras mudanças no clube do Remo. No Bragantino vai saindo o Charles, camisa 11, para a entrada do 23. Eric, já na sua imagem, torcedor. Pavani que não consegue repetir aquele primeiro jogo que foi diante da equipe do Canaã, né? De lá para cá, houve uma queda de rendimento. Kevin também ganhou uma oportunidade, mas pouco fez nessa partida. Agora entra aí o Matheus Anjos e o Camilo para colocar mais criatividade nesse meio de campo e, quem sabe, bala dessa. Lá vem o Marco Antônio jogando essa bola no meio da área. Vai nas mãos do goleiro Henrique. Pode concluir aí, Marquinhos, essas mudanças? E quem sabe também finalizar um pouco mais de fora da área, né? O Camilo gosta de chutar, o Matheus Anjos também tem essa característica. Falta chutar um pouco mais, né? O time chuta pouco no gol. E aí, com um campo irregular como esse, muita gente na frente do goleiro, é uma alternativa também esse chute de média a longa distância. Esse gol causa alguma mudança momentaneamente na classificação, Pugê? Deixa eu abrir para você aqui o nosso aplicativo, onde em tempo real a gente tem, né, a classificação das equipes que vão avançar para a próxima fase. Está tendo uma mudança agora, que seria aqui na última posição, sabe por quê? O Cametá está ficando em oitavo, mas o Remo continua pegando aí o São Francisco. A classificação está ficando assim, olha, Paysandu em primeiro, Tuna em segundo, Remo e Caeté na sequência. Vai você. Olha essa bola virada para a equipe do Bragantino, vai evitar a saída. O Gulli, cruzamento vem para a área, buscava o Giliardi. A bola ainda fica para a equipe do Bragantino. Johnson, virando bola, Gulli de novo, vai mandar direto para o gol, Marcelo Rangel. Faz a defesa e manda para escanteio na finalização do Gulli. Não quis nem saber de cruzamento. Falou ali. Deu o recado, mandou direto para o gol. Uma bola perigosa. Corajoso. O camisa 8 do Bragantino. E a defesa do goleiro Marcelo Rangel para salvar o clube do Remo. Dessa vez estava ligadinho, né? Então, com o gol do Bragantino, o Bragantino passa agora da nona posição para a sexta. Vai ganhando 3 posições, entrando aí na zona de classificação. Aí ele mantém o São Francisco como o sétimo, impulsa o São Francisco. Vai lá você. Vem aqui essa bola ainda viva pro Bala. Zagueirão do Bragantino manda essa bola para trás e o Christian devolve. É, Bessa, então tem essa mudança sim, tá? Então o Remo nesse momento pegaria o Bragantino, que o Bragantino tá indo pra sexta posição. Então teremos esse confronto entre Remo e Bragantino novamente. Aí o São Francisco completa a classificação na sétima posição e o Cametá é o oitavo agora. Então tem mudança sim aí na ordem de classificação e nos confrontos da próxima fase. É isso, mudança geral também no confronto com essa derrota momentânea do clube do Remo, que está indo para cima, fez 2 mudanças agora e busca uma melhoria não só dentro de campo, mas também com a vitória, mas dentro da classificação. Enquanto isso, vai levantando o camisa 10 do Bragantino. O camisa 10 azulino vai recebendo orientações do técnico Agnaldo e o Máriozinho também. A comissão técnica azulina orientando os jogadores na sequência desse segundo tempo. Metade da segunda etapa já foi. Vai saindo a equipe do Bragantino. Giliardi matou no peito, mas a arbitragem já tinha dado o empurrão do camisa 9 para cima do Vidal. Bruno Bispo para Raimar. Tem que ter pressa, Leão. Tem que ir para cima. E vai conduzindo bola com o Pavani. Outra vez a bola com o Raimar. Virada na esquerda. Trabalhando com o Marco Antônio. De novo o Raimar. Matheus Anjos. Na primeira participação dele no jogo. Vem para movimentar esse meio campo. Um pouco congestionado. Entre jogadores do clube do Remo e também do Bragantino. Camilo.
A outra mudança azulina também. Povoando a meiuca. Matheus Anjos recebe. Procura alguém para jogar. Chama o lateral direito Vidal na frente para o Jaderson. Foi na dividida de bola com a defesa do Bragantino. Quase consegue arrumar um escanteio por ali. A bola vai ficando de graça para o goleiro Henrique. Tiro de meta para a equipe do Bragantino. A gente percebe uma mudança, Marquinhos, que agora o Jaderson também participa no ataque ali. Pro lado, mais para o lado direito. Vai compondo. Se ele já se movimentava quando estava na meiuca, hoje, agora, né, no ataque, ele faz o lado esquerdo ali tentando puxar essa bola pro fundo. É, na verdade, ele é um jogador híbrido, né? Ele faz várias funções nesse ataque do Clube do Remo. Uma hora ele tá por dentro, uma hora pelo lado esquerdo, outra hora pelo lado direito. Ih, olha essa bola na frente, buscando o chute do Ed Kleber, a defesa do Marcelo Rangel. Que perigoso é o contra-ataque do Bragantino, hein, Marcos? E vai ser a tônica do jogo, porque o Remo tá buscando o empate. Tem que arriscar um pouco mais e aí a equipe do Bragantino vai ser uma equipe reativa, né? Vai buscar o contra-ataque todo o tempo. Aí você falou do Jato desse lado direito. Tem que acontecer um pouco mais aqui. O time é muito pelo lado esquerdo. A bola vai pro lado esquerdo, volta aqui, aí volta de novo pelo lado. Olha só. Tem que vir mais, entendeu? Esse lado direito do Remo é um lado direito assim que tem só o Vidal, né? E tem que congestionar um pouco mais aqui. Esse lado direito também fica muito pelo lado esquerdo e acaba que não sai nada, porque fica esse toque lá e aí não tem a variação. Não tem a virada de jogo pelo lado direito. Vem conduzindo bola o clube do Remo, Matheus Anjos. Pro Paulinho Curuá. Bola mais atrás pro Raimar. E o Curuá manda essa bola para dentro da área. Buscava o Ribamar. Volta ainda pro Camilo. Chega a marcação para cima dele. O chute vem do Marco Antônio por cima do gol. Deu um susto ali no torcedor. A finalização do Marco Antônio. Bola pingou na frente dele e se lamenta, sabe que tinha ali o espaço e o momento para fazer o gol para o clube do Remo. Teve recurso aí, né? É, nem deixou ela cair. Domínio rápido, pensou também com velocidade para de bate pronto mandar para o gol. E aí o lance muito do pouco. Ed Kleber e a defesa do Marcelo Rangel. E aí o Bragantino fazendo aquela valorização, né? Cada bola parada ali para ganhar um tempinho, para esfriar o jogo e administrar o placar, né? Bora ver qual vai ser a atitude do árbitro aí para acrescentar essas paralisações aí da equipe do Bragantino. Acho que o Ed Kleber, né, que vai sair, será, Bessa? É, tá o André, sentadinho lá. O André já tá na iminência de entrar em campo para a equipe do Bragantino, que vai mudar a sua segunda, aliás, terceira peça no jogo. O clube do Remo só fez duas mudanças até aqui. A saída do Pavani para a entrada do Camilo e a saída do Kelvin para a entrada do Matheus Anjos. O camisa 10 Ed Kleber vai ser a terceira mudança do Bragantino, dando lugar ao camisa 19, o André. E tava na hora já do seu boneco mexer nesse time aí, Máriozinho também. Porque também não adianta você botar um jogador na tentativa de mudar uma realidade com 10 minutos, até ele aquecer bacana, pegar o ritmo, né, Marquinho? Você que já esteve lá dentro sabe o que é isso. Então a hora é agora para tentar alguma coisa de diferente. Ó, tem gol lá no estádio do Souza. É, mais um do São Francisco praticamente decretando o rebaixamento do Canaã. É isso, deixa eu dar uma olhada na tabela para ver se a gente tem novidade aqui, né? O zagueiro Renan. Renan. Revelado aí na Tuna, né? Exato. Conhece bem aí esse... Olha essa bola... Pra dentro da área, buscando o Ribamar. Chega a marcação do Christian pra cima dele. Melhor pra defensiva da equipe do Bragantino. Bola trabalhada e roubada pelo clube do Remo. Curuá tentou botar pro Camilo. Essa bola vai ser forte demais. E saindo pra lateral. Outra bola que vai ficando pra equipe do Braga. Como bem destacou o Pugê lá no início do segundo tempo, o relógio vai ser um dos inimigos principais do clube do Remo, o inimigo para essa segunda etapa, que vai chegando nos seus 29 minutos. Eu faria duas mexidas, viu, Pugê? Quais? Eu faria duas mexidas. Eu botaria aí Filipinho e o Canu.
Dois jogadores que já se conhecem, né, desde a base e tudo, então eu tiraria aí o Jaderson, de repente, ou o próprio Marco Antônio, e aí eu colocaria, e o Ribamar, e aí eu colocaria o Filipinho e o Canu. Tem o Chaporã também, né, que tá com opção e tudo, mas enfim, não pode mudar tudo, porque de repente, olha lá, Bessa. Olha essa bola para dentro da área, passa por todo mundo, vai sobrando no Vidal, vem pro Jaderson, tenta o passe melhor para marcação do Bragantino, bala, velocidade é com ele. Dá-lhe. Vai botando essa bola na frente, bem a cobertura do Clube do Remo, na boa, na bola. Matheus Anjos. Traz essa bola para o Jaderson. Vira jogo, trabalha com o Raimar. Paulinho Curuá. Chega essa bola no Camilo, Raimar. Congestionada à frente da grande área da equipe do Bragantino. Matheus Anjos, puxou para a perna direita, o chute vem de fora, defende o goleiro Henrique, tá viva essa bola ainda, passa no meio, tira a defesa. Matheus Anjos de novo, tentou arrumar para a perna direita. E aqui o Gilliard já tentava ir para cima da marcação. Uma finalização de fora do Matheus Anjos, quase o Clube do Remo acha esse gol aí, Marquinhos. Bela jogada individual do Matheus Anjos, né? Bateu consciente ali. Mas o Henrique, muito bem colocado, teve que usar toda a sua envergadura, né? Se esticar todo para tirar essa bola. Ainda teve ali a bola para rolar, né? Rasteiro, claro. Mas o passe não saiu perfeito ali para encontrar o companheiro para finalizar. É, aquele passe aí errou de novo. Mas eu vou me empolgar com esse chute do Matheus Anjos e com a apresentação que ele teve na última partida. Mas, e dizer, concordar aqui com o torcedor que ele não pode ser banco nesse time do Remo aí. Tá pedindo muito passagem, tá abrindo praticamente a ala toda. E o espaçamento para titularidade nesse Clube do Remo. E quando a fase é ruim, meu amigo, um chute desse aí o goleiro vai buscar, rapaz. Égua. Lá vem o Clube do Remo de novo, cruzamento do Ícaro, buscava o Camilo, afasta mal o Christian, ainda Camilo, vai pintar cruzamento na área, buscava. O outro lado era o Matheus Anjos, quem aparecia por ali, faltou um pouquinho de altura para ele, e a gente vai acompanhar o chute dele. No detalhe. Calma, Gulli. Égua, vai pra onde, fera? Olha aí, mão trocada, hein? É. E tinha endereço. Você no programa do Ratinho, ele ia ganhar 1 milhão lá, que ia na gaveta. Olha, deixa eu falar pro nosso telespectador aqui, dizer que o Remo ainda tem 3 substituições pra fazer, né? Então, tirar mais uma vez do nosso torcedor aquela opinião de técnico. Quem você colocaria e quem você tiraria? Nesse exato momento da partida. Remo que ainda tem... Ó, aí, já vamos ter aí. Renato aí Alves fácil, e né? Ronald. Mais 2 mudanças daqui a pouco no Clube do Remo. Vamos ver quem serão os acionados para essa mudança. Modificação no ataque e também no meio campo. Renato Alves, camisa 8 do Clube do Remo. Ícaro. É, vai pro tudo ou nada, hein? Sai o Ícaro. Camisa 44. Curuá deve pra defesa. Exatamente, vai saindo. E o Jaderson também. Camisa 22. Saindo no Clube do Remo pra entrada do Ronald de volta ao time azulino. Ele que esteve uma opção na última partida. Vem de uma transição. E volta a figurar no ataque azulino. 33 dessa segunda etapa. Vamos chegando nos minutos finais para Bragantino e Clube do Remo. Mas ainda tem tempo. Há tempo para o Clube do Remo ir para cima buscar essa virada. Mandar um abraço para o Lobo Underline, que está prestigiando aqui, valorizando o nosso trabalho. Muito obrigado, Lobo. Continue mandando aí a sua interação. Estamos fazendo um trabalho para você. Vem trazendo a bola o Clube do Remo, Renato Alves. Marco Antônio. Tentou a devolução para ele. O Matheus Anjos. Bola chutada para lateral. Posse de bola azulina mais uma vez. Tem pressa o Leão. Bola jogada no fundo para o Camilo. Melhor para a marcação da equipe do Bragantino. E o Gilliard vem para brigar de novo com a defesa. André
tentava o lançamento buscando bala. Vai essa bola lá no Mariozinho. Lateral para o clube do Remo, Renato Alves. Novidade na meiuca para o clube do Remo para o decorrer dessa segunda etapa. Faz a bola chegar no Ronald. Fica no caminho, mas o clube do Remo já recupera essa bola de novo. Matheus Anjos. Lançamento, vai buscando o caminho. O Raimar tentou ir para dentro da área. Quase. Melhor para a marcação da equipe do Bragantino, mas o Leão já rouba de novo. Camilo, chute vem de fora. Melhor para a defensiva do Bragantino. Mais uma vez, o lance parado. Posse de bola para a equipe do Bragantino. Aí o lance para cima do Gilliardi. Lance do Renato Alves. Bessa, eu tenho uma opinião pro G. Pois não. Nada contra o Ronald, mas quando um jogador tá muito tempo sem jogar, tá voltando de uma lesão, era mais prudente você colocar quando o time ganhando, vencendo, 2-0, 3-0, aí você coloca. Agora o time perdendo, precisando de um jogador, né, com muita força física, com um pouco mais de ritmo, e aí você colocar o Ronald, eu acho que é um erro, na minha opinião, né? Então você tem aí o Filipinho, tem o Echaporão, que tá muito na frente dele, né, em termos de ritmo de jogo, fisicamente, né, um garoto que a gente sabe da qualidade dele, mas ele depende muito da força física dele e de ritmo. Você viu que nesse giro aí ele já perdeu a bola, coisa que quando ele está com ritmo de jogo, ele está bem fisicamente, ele não perde um lance desse bobo. Então, colocar um jogador que está voltando de uma lesão, você tem que colocar quando o time está com resultado positivo, está tranquilo no jogo, entendeu? Que aí sim, o jogador volta e vai pegando aquela confiança. Um jogo como esse, você tem que colocar jogadores que realmente estão com muito mais ritmo, muito mais forte fisicamente que ele. E olha, a gente teve um gol importante aqui na rodada e que mexe com toda a configuração que estava se desenhando ainda há pouco. Nesse exato momento, Santa Rosa fazendo 1-0 em cima do Tapajós. 1-0 para o Santa Rosa, esse jogo que está sendo realizado aqui no Baenão. Então, a classificação momentânea está assim, olha. Paysandu na primeira posição, Atuna na segunda, Remo e Caeté fechando aí o G4. Aí na quinta colocação vem o Águia de Marabá, na sexta o Santa Rosa, que estava ficando de fora, mas com esse gol volta para o G8. Então na sexta posição Santa Rosa, sétima o São Francisco e oitavo o Bragantino. Então nesse momento, se terminar assim, o Remo pegaria o Santa Rosa na próxima fase. E aí a imagem, né, do estádio Bamparabaenão para o gol do Santa Rosa. Sozinho. O zagueiro. Todo mundo só olhando a bola viajando e ninguém acompanhou. Gol do Santa Rosa, que muda a configuração e agora vai ser, né? Se terminar do momento que está, o próximo adversário do Clube do Remo nas quartas de finais do Parazão Bampará 2024. Enquanto isso, vai trocando passes o Leão. 37 minutos dessa segunda etapa. Vai sofrendo um revés momentâneo para a equipe do Bragantino. 1-0. Mas há tempo. Bruno Bispo. Bola com o Marco Antônio. Passe mais atrás. Bruno Bispo de novo. Aí Paulinho Curuá. Pede a chegada de alguém. Chama alguma opção o Eric. Na marcação dele. Bola de novo com o Bruno Bispo. Chamando a aproximação. Vem o Matheus Anjos. Outra vez a posse de bola para o clube do Remo. Marco Antônio. Trabalhando com o Renato Alves para dentro da área. De novo a marcação no alto da equipe do Bragantino. Que vai tentar ir para o ataque com o André. Pede bola ao Eric. Ele prefere jogar essa bola no Gilliardi. Aí no duelo para cima do Paulinho Curuá. Por último, a bola no jogador do clube do Remo. E a lateral vai ficando para a equipe do Tubarão. Que aproveita para ganhar um tempinho também no finalzinho dessa segunda etapa. Agora sim para fazer a cobrança o lateral Christian. Christian.
Joga essa bola no Giliardi, melhor para a marcação azulina, Matheus Anjos. Na frente, era para o Ribamar, se enrolou pelo caminho, mas vai conduzindo essa bola. Teve puxão, empurrão para cima dele. Falta marcada para o clube do Remo. Renato Alves. Aí a bola com o Vidal. De novo o Renato. Matheus Anjos. Já viu a passagem no lado esquerdo do Raimar. Essa bola vai chegando para ele, evita a saída. Bola mais atrás com o Camilo. Aí Matheus Anjos. Pro Vidal, já tá meio bem mais aqui na frente da grande área. Renato Alves. Camilo. Troca de passes. Vai aumentando na velocidade. E essa bola chega de novo pro Matheus Anjos. Passe pro Marco Antônio. Cruzamento. Vem para dentro da área. E o Henrique faz a defesa para a equipe do Bragantino. Uma trama boa, hein? O Matheus Anjos conseguiu dar um passe ali. Achar o Marco Antônio. Cruzamento vem forte pro meio. Mais uma vez nas mãos do goleiro Henrique. E é aquilo que a gente falava pro G. Que aparece para jogo o próprio Matheus aí, mais uma vez, acionando. Ainda há pouco ele fez um lançamento meio que perfeito ali para a esquerda, né? Faltou um pouquinho mais de ousadia para o Raimar encarar a marcação. Raimar, inclusive, tá deixando o gramado aqui, ó. É para a entrada do Canu. Canu. Mais um homem lá na frente na tentativa de tumultuar ali, de povoar a área do adversário. Vamos torcer para que uma sobra de bola aí, uma jogada mais construtiva, o Remo esteja inspirado para buscar esse empate. Vai deixar dois centroavantes na área o clube do Remo. Vai partir realmente pro tudo ou nada. No duelo contra o Bragantino. Saída do Raimar. E entrada do Canu. Aqui vem o Bala. Tentou essa bola na frente. Buscava o André. Ainda o Bala. Tentativa. Essa bola sobe demais. Linha de fundo. Tiro de meta pro clube do Remo. Já cobrado. E o Bala vai querer ganhar um tempo. E com isso, Bessa, com essa mexida, com a entrada do Canu, o Ronald, que entrou aberto pelo lado direito, vai fazer a lateral esquerda, já que saiu o Raimar. Exatamente. Pela direita segue o Vidal, aqui o Canu, tentou a devolução. Chega a defesa do Bragantino, mais um jogador no chão agora. E o momento resenha aqui, o torcedor não perdoa, né? Volta a Catalá agora, o pessoal já está pedindo a volta do professor. Dizendo também que Val Barreto, com 50 anos, seria titular nesse ataque. Vamos torcer pelo que está aí. Bora esperar até o final. Canu entrou agora. Bora ver se ele dá essa forra pra gente. Já vi que a nossa pizza já era. Vai sendo atendido tanto o camisa 7 bala quanto o Venilson Taperaçu. Dois jogadores do Bragantino sentindo nesse final de jogo. Vamos chegando aos 42 minutos. No estádio Diogão, o clube do Remo vai sofrendo um revés para cima do Bragantino. E com esse resultado, momentaneamente, o clube do Remo vai figurando na terceira posição da classificação geral do campeonato. Para pegar o Santa Rosa, viu? Para pegar o Santa Rosa, que vai vencendo aqui o Tapajós por 1-0 aqui no estádio Baenão. Vão se desenhando as quartas de finais do Campeonato Paraense, o Parazão 2024. O clube do Remo tentando mudar esse cenário. Uma vitória hoje levaria o clube do Remo para a segunda colocação geral. Vem para a cobrança o Vidal. 43 do segundo tempo. O clube do Remo deu para cima. Tentou fazer o passe no cruzamento, mesmo com cãibras por ali. O Bala foi na cobertura. Vidal vai querer jogar essa bola na área. No desvio do Canu. Vai sobrando pro Ribamar. O chute de esquerda. Olha o bate-rebate. Boa, senhor. Tira a defesa da equipe do Bragantino. Quase o clube do Remo no detalhe. Canu ali meio que involuntário. O Ribamar achou espaço. Essa bola passa embaixo das pernas. Quando a fase não é boa, hein, a bola passa por baixo, mas o goleiro estava atento. E sai para socar essa bola para fora de novo. E o goleiro estava encoberto também, né? Muita e a bola gente no chão, Mérito nesse lance aí, mérito total pro goleiro. Tentava subir a equipe do Bragantino, melhor para marcação
do Clube do Remo, mas a bola ainda é da equipe do Tubarão. E agora é o goleiro Henrique. Quem está sentindo no lance? O jogo vai ficar mais um pouco parado para o atendimento do arqueiro da equipe do Braga. Outra vez o lance na finalização do Ribamar. E atento também à defesa do Bragantino para tirar essa bola dali de qualquer maneira. O Jeová está pedindo aqui, Jeová Sérgio está pedindo, põe o Ítalo. O Ítalo, na verdade, ele não foi nem relacionado. Tá, ele está em transição. É. Os três jogadores que não foram relacionados, o Liger, né, por opção ali, mas dor muscular. O Natan, a mesma situação, dor muscular, por isso os dois estão fora. No caso do Ítalo, é apenas a transição, deve estar disponível para a próxima partida do Clube do Remo, já nas quartas de finais. Isso, e o Remo também tem Copa Verde, né, no meio da semana. Também tem isso. Clube do Remo e Trem do Amapá, ó, 9 minutos para o Clube do Remo decidir a vida dele nessa primeira fase. Responda rápido, iremos até 40 e, aliás, 54. Não foi rápido. Esse aí não era muito bom de matemática. Deixa eu dar uma passada na galera aqui. Eu sei que os ânimos estão exaltados. Mas peraí, rapaz. A torcida do Remo, como sempre, né, merece os parabéns. Independente do momento, do resultado. Mas está todo mundo aqui com a gente. Olha, quase 8 mil pessoas de forma simultânea. É isso que a gente vai mostrar para os jogadores. Olha aqui, enquanto vocês estão lá tentando, correndo, a torcida está aqui. Vamos dar um pouco mais, vamos render um pouquinho mais dentro de campo. Yuri Garcia mandando, bora Leão. Leão Malino apareceu aqui também, bora Leão, para cima. É o que tenta fazer o Clube do Remo agora. Bola chegando com Vidal, 46 minutos, tem 8 minutos para tentar o empate, uma virada ainda do Clube do Remo. O Cauê dizendo que o Matheus joga simples e com eficiência, é isso. Eu acredito que já na próxima partida o Matheus já vai ser titular nesse time. Coroá conduz essa bola, a equipe do Bragantino toda na marcação, lançamento, buscava o Matheus Anjos. Faz um simples, pelo amor de Deus. E o Curuá, nesse lançamento, acabou não pegando muito bem. Bola vai para tiro de meta para a equipe do Bragantino. Curuá não precisa mais fazer esse tipo de passe. Tem três jogadores no meio de campo. Tem Renato Alves, tem Matheus Anjos e Camilo. Encontra um desses três jogadores. E deixa que eles fazem. Deixa, né, isso, exatamente. Pega e já distribui, entendeu? Ele é o pré-construtor. Então, os três são construtores. Então, entrega, dá para eles a bola. Tem três. Tem muitas opções agora no meio de campo do Remo. Em outras palavras, dá para, quem sabe, fazer o basicão. 47 minutos do segundo tempo. Lá vem o Clube do Remo de novo. Vidal. Atrasando bola para Bruno Bispo. Renato Alves. Ronald. Chama para jogo Matheus Anjos. Conduz, traz. O Paulinho Curuá ainda para jogo. Chega a marcação do Bragantino para cima dele. Avançou um pouquinho as linhas do Curuá. E o Bragantino tira essa bola de novo. Chega essa bola no Bruno Bispo. Aí Marco Antônio. Para Curuá de novo. Pede aproximação. É o Marco Antônio que chega mais próximo. A bola de novo passando pelos pés do Curuá. Tempo vai passando. 48 dessa segunda etapa. Matheus Anjos. Tentou o passe dessa vez. Interceptado pela equipe do Bragantino, que vai tentar esse contra-ataque, buscando a velocidade agora do Christian. Bola mais atrás, o Marcelo Rangel deixa lá de lado com o Paulinho Curuá. Nós já temos 4 jogos encerrados, viu, Bessa, do Campeonato Paraense. O Águia venceu o Cametá por 1-0, Caeté e Tuna empataram em 2-2, Paysandu venceu o Castanhal por 3-0 e o São Francisco passou pelo Canaã 2-0. São os jogos que acontecem nesta tarde
7, última rodada da primeira fase do Parazão Bampará 2024. Por aqui, pelo Diogão, o Clube do Remo vai empatando, mas vem pro ataque. Aliás, vai perdendo, mas vem pro ataque. Nessa aí, o juizão vai dar uma falta em cima da defesa do Bragantino e mais jogo parado. Aí vão ganhar todo aquele tempo, né? Mas aí, rapaz, eu te confesso que eu achei uma disputa normal de jogo. É, se bem que o zagueiro do Bragantino tava com preferência ali na jogada, né? O jogador do Remo acaba chegando atrasado. Vai recebendo atendimento por ali. Vai levantando. Agora que chega o médico do Bragantino, o tempo vai passando. Já vamos chegar aos 50 desse segundo tempo. Enquanto na tela vai passando o gol do jogo até aqui. Cruzamento do Giliardi e o Ed Kleber abrindo o placar. O gol momentâneo do jogo entre Bragantino e Clube do Remo. O Ivan Macedo está dizendo, pode ficar até 70 mil minutos aí que o Remo não vai fazer um gol. Bora acreditar, vamos acreditar até o final. É porque já fica aquele trauma do jogo contra o Porto Velho, contra o São Francisco, entendeu, Pujê? Então é por isso que o torcedor ele acaba se manifestando dessa forma. Porque vê o time, né, entrando, vê peças mudando, jogadores também mudando de setores e a coisa não acontece, né? A bola não entra, você nem sequer tem uma chance clara assim para você fazer um gol. Então isso tudo faz com que a torcida ela já pense dessa forma. Agora sim o jogo vai ser retomado com o goleiro Henrique. Quase 51 minutos dessa segunda etapa. A arbitragem prometeu o jogo até os 54. Mais 3 minutos para o Clube do Remo decidir a sua vida nessa primeira fase. Enquanto isso, o Eric vem segurando bola. Chama o Giliardi, a recuperação vem com o Matheus Anjos. E vem com o Clube do Remo para o ataque. Matheus joga na direita com o Canu. Busca aproximação de alguém, 3 na marcação do Canu. Melhor para a marcação do Bragantino. Bruno Bispo sai tirando essa bola para a lateral. Aliás, o Curuá. E o Bragantino vai saindo de novo. Sumiram as bolas ou é impressão minha? Agora, pai. Luizão dando uma bronca na galera lá, ó. É isso. E o tempo vai passando. 52 se aproximando. Vem para fazer a cobrança. Daqui a pouco ele vai estar lá na bandeirinha de escanteio já. O que ele ganhou de terno, já ia falar isso aí. Tempo e espaço, né? Tentava sair o bala. De novo lateral para a equipe do Bragantino, que comemora qualquer bola que saia e que tenha a posse do Tubarão. De novo o gol. E haja espaço e tempo, hein? Lá vem ele de novo. Agora sim vai ser amarelado. O camisa 8 da equipe do Bragantino. Sai jogando bola com o Giliardi na briga. De novo com a defesa. Tem que ir pra cima. Tem que ter um na cobertura. Bola ainda com bala. Aí sai com bola e tudo. E é lateral pro Clube do Remo. 53 minutos. Vamos pro minuto final do jogo. Vai trazendo o bolo Ronald. Para buscar no mínimo empate para o Clube do Remo, Matheus Anjos. Camilo. Trabalhando com o Vidal. Vai jogar essa bola na área, no alto, para o Ribamar. Volta para a linha de fundo, mas já estava parado o lance. Outra falta de ataque do Clube do Remo. É tudo o que o Bragantino quer, Marquinhos. É uma falta para segurar, o jogador ganhar um tempo. Não uma disputa limpa, né? Ah, mas também não aí, vi nada. Hein? Aí não foi nada. É o famoso perigo de gol, né? Acho que ele vai acrescentar, ó. Mais vai botar mais um. Percebendo isso, ele compensa dando mais um minuto. Mais um minuto para essa segunda etapa. Saída de bola da equipe do Bragantino.
Jogo que até os 54, vai até os 55, o clube do Remo com mais um minuto para buscar esse gol. Ronald vai trazendo. Chama para jogo o Camilo. Aí o Marco Antônio. Dois na marcação, ele acha o Camilo. O chute vem de fora do Camilo. O Henrique faz a defesa, volta ainda para o clube do Remo. Era para o Ronald, tem um contato para cima dele dentro da área. Arbitragem manda o jogo seguir, é só lateral para o clube do Remo. Mais uma finalização de fora do Leão Azul. E outra defesa do goleiro do Bragantino. Minutos finais, segundos finais de jogo. Bola para dentro da área. Henrique no alto para fazer a defesa. Vai acabando o jogo. Fim de papo, então. Não, vai pedindo aí. Acho que vai finalizar nessa saída de bola do Henrique. Já pedem o fim da partida. É o minuto que ele acrescentou, o goleiro agora ganhou só nessa aí, ó. Agora sim, fim de papo no estádio Diogão. 1 para a equipe do Bragantino, 0 para o clube do Remo. Marquinhos, a gente entende que é um momento de reformulação no clube do Remo, de reorganização. Era uma derrota que não estava no script, nunca está uma derrota no script, né? Mas pelas circunstâncias até meio que dá para entender, né? É, realmente, dá para entender, mas não dá para aceitar. Não dá para aceitar, né? Dá para explicar. É, não dá, não, dá para explicar sim, né? Até porque você pega um Bragantino. Teve a sua segunda vitória na competição, né? O Bragantino só tinha uma vitória dentro da competição, jogando dentro de casa. Enfim, teve a saída do Catalá. Agora, não pode faltar vibração, né? Não pode faltar intensidade. É, tem que entender que, às vezes, não é só o treinador que tem a responsabilidade de te motivar. A motivação também, ela é muito individual. Claro. Ele tá ali para ser mais um cara ali para chegar e tudo, mas não pode. Jogadores que estão no grande clube, torcida de massa, uma camisa pesada, né, recebendo seus salários em dia, tudo legal, tudo dando toda a estrutura, não pode ser uma equipe que não consiga ter um equilíbrio dentro do jogo. O Remo até que tem ali, sabe, alguns minutos de lucidez, mas, sabe, depois some, né, aí volta de novo. Tá faltando o Remo ser Remo, né, Marquinhos? Tá faltando esse equilíbrio aí, tá faltando. O Remo tá com a confiança lá embaixo, a gente percebe isso aí. Um time sem motivação, um time sem confiança, né, um time sem, né, esse apetite pro jogo. Então, é algo que tem que mudar rapidamente, né? A diretoria está correndo atrás de um treinador, tem que dar uma chacoalhada. É, não pense que a coisa ia mudar da saída do Catalá para esse jogo agora, diante da equipe do Bragantino, com o Aguinaldo e o Máriozinho, né? Então, se houve uma situação que foi de responsabilidade do Catalá, o Catalá já foi embora. Agora, tem que ver essa questão do elenco aí, né? Porque não pode um elenco ter um comportamento que teve, né? Que está tendo. É, parece que um time que está sem brilho, né, um time que está sem vontade, e não é bem assim, né? Então, a gente sabia da dificuldade do gramado, do Bragantino, mas o Remo ele tem que se impor, né? Tem que fazer jogo com imposição, né? Você está pegando equipes modestas, né? O campo não ajuda muito, mas você tem como se posicionar dentro do campo do adversário, como a gente viu o Remo. Mas é aquilo, o Remo ele não mantém aquilo ali, sabe? Ele faz um pouco, aí cai de rendimento, aí volta, aí vem as mexidas, quer dizer. Alguns jogadores caíram de rendimento, jogadores que entram jogando e aí não conseguem corresponder, outros que entram no decorrer da partida também. Agora, o ponto positivo, o Matheus Anjo, um jogador no meio de campo que dá para perceber que é diferente, que é diferenciado, entendeu? Que tem que ganhar uma oportunidade, chegou por último aí, então acredito que agora ele está pronto para ganhar uma titularidade nesse meio de campo do Clube do Remo. E é isso, muitos setores caíram, aquilo que eu vinha falando, né, a coisa ainda continua acontecendo. Né, aquilo que o torcedor vem acompanhando pela Remo TV, no Bainão, no Mangueirão, um time que ainda oscila muito, os três setores oscilam muito, né, setores que ainda não passam confiança. Então é um momento de reflexão, um momento de reavaliação mesmo, entendeu? Não foi só da comissão técnica, mas agora dos jogadores, para ver onde é que está o erro, né? O treinador vai ser contratado para isso, para ele detectar onde é que está o erro, entendeu? Encontrar a solução para os problemas que ele vai enfrentar, né, quando ele chegar aqui. Um deles é o lado emocional. O time caiu muito emocionalmente, tecnicamente e taticamente, né? E um time que, fora isso, não tem pelo menos essa vibração, esse apetite para tentar se recuperar. Um Remo que sai atrás do Porto Velho e não consegue reverter a situação.
O Remo sai atrás do São Francisco, não consegue reverter a situação. O Remo sai atrás do Bragantino e não consegue. Então, uma equipe que tem muita dificuldade, né, para mudar a história, para reverter uma partida, para melhorar nos setores, enfim. Então, é algo que a diretoria vai ter que reavaliar aí, essa questão do elenco, até porque se foi avaliada a comissão técnica não está mais aqui. Agora, é reavaliar o elenco para ver se realmente quem são os jogadores que têm margem para crescimento, quem são os jogadores que realmente têm a cara do clube, que têm essa identidade com o clube, né, com a história do clube e com a torcida, e aí, com isso, potencializar e fortalecer. Porque ficar pior do que isso não pode ficar. Está, né, chegando uma próxima fase do campeonato, é o mata-mata, e aí, se continuar jogando da forma que o Remo vê jogando, o Remo praticamente vai estar fora, né, precocemente, do Campeonato Paraense, se não tiver uma mudança em todos os sentidos. E o mais importante é reconquistar aí a confiança do torcedor, que está muito, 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 muito chateado com tudo isso que vem acontecendo dentro de campo. Classificação final, Bessa, do Campeonato Paraense, ficou assim, ó: Paysandu é o líder, Tuna na segunda posição, o Remo fechando aí em terceiro. Na sequência tem o Caeté na quarta posição. Aí vem Águia como quinto, Santa Rosa é o sexto, São Francisco o sétimo e o Bragantino é o oitavo. Então o Remo, na próxima fase, vai enfrentar aí o Santa Rosa, que hoje venceu o Tapajós. Jogo aqui mesmo no estádio Baenão por 1-0. Posso complementar uma coisa? Claro. Eu acredito que de toda essa classificação, né, os sete estão indo muito felizes para a próxima fase. Oito, os oito? Não, sete, porque sete. Agora eu vou falar do Remo. Ah, tá. Todo mundo tá indo muito feliz. O Remo conseguiu seu objetivo? Conseguiu. Mas conseguiu, né, oscilando bastante. Com asterisco, né, Marquinhos? Conseguiu, mas tem um asterisco. Com ponto de interrogação, quer dizer, você acabou de falar, torcida, cada jogo perdendo a confiança, né? E a gente vê que os jogadores também estão refletindo isso dentro de campo. É um time sem confiança dentro de campo. Um time que o jogador está sendo muito burocrático, está fazendo muito simples. E eu falei isso no pré-jogo, acho que o Bessa já estava aqui, que jogar em Remo, jogar em time de massa, de tradição, não dá para você só fazer o simples. Você tem que sempre fazer um algo a mais. E se continuar jogando dessa forma, só fazendo o simples, entendeu? Sem arriscar, né? Sem arriscar, sem ousar, sem ter coragem e personalidade, meu amigo, o Remo não vai conseguir passar de fase, porque a gente citou três jogos aí que o Remo não conseguiu. E olha que a gente está falando de equipes que são modestas, com todo respeito, equipes que não têm a estrutura que o Remo tem, não tem o investimento que o Remo tem, não tem o material humano que o Remo tem, e mesmo assim foram equipes que conseguiram sair na frente do clube do Remo, se fechar ali e, né, conseguir a vitória, administrar. E olha que são os gols que foi contra o Porto Velho no começo do primeiro tempo. O Remo teve aí, né, bastante tempo para empatar a partida, né, empatou contra o São Francisco, enfim. São dificuldades que a gente já vem apontando, que a gente já vem vendo aí, mas tem que ter essa mudança. Vem o Santa Rosa pela frente, vem muito motivada, vem muito feliz, porque é uma equipe que estava na série B, estava na B1, na segundinha, subiu, então vem muito motivado. E é isso, então tem que levantar alto astral, gente. Pô, tem que ver que está empregado, né? Que está empregado. Isso aí já é o que você tem que já levantar da cama, já vir para o treino, já vir trabalhar, já agradecendo a Deus por isso, por você estar empregado. Então, eu não sei o que é que os jogadores ainda precisam mais para se motivar já de estar vestindo uma camisa como essa, recebendo salário, tudo. Eu até perguntei, Bombini, aí como é que tá, Bombini e tal, Marquinho? Tudo certinho há muito tempo, né? Muito então, tempo. Porque eu peguei essa fase de dificuldade aqui no Clube do Remo, né? Mas graças a Deus esse cenário ele mudou. O Remo é um time muito bem organizado financeiramente. Então, o que está faltando, né, para justamente o jogador se motivar? Não é só treinador. Tem que partir de cada jogador esse brilho, essa motivação para fazer melhor, coisa que não vem acontecendo. Muito a crescer, muito a evoluir. O Clube do Remo tem muito trabalho durante esta semana. Eu aqui vou agradecendo a sua presença mais uma vez, Marquinho Belém, ao Diogo Pugê, mais uma transmissão aqui pela Remo TV Bet Nacional, e ao torcedor, deixando aqui um abraço e também convidando já a se inscrever. Já convocando, né? E já convocando para o próximo jogo, né, Bessa? Vocês, Copa Verde. Fiquem atentos aí nas redes sociais do Clube do Remo, @ClubeDoRemo, tá bem aqui embaixo, olha, @ClubeDoRemo nas redes sociais, e claro, aqui na Remo TV Bet Nacional, fique atento a todas as informações do mais querido. Aqui a gente encerra essa transmissão de Clube do Remo e Bragantino, deixando uma excelente noite para vocês, e a gente se vê numa próxima aqui dentro do canal do Leão Azul no YouTube. Forte abraço e até lá. Valeu!